Olá, olá, bom dia, bom dia. Espero que esteja ativando sempre o YouTube, que é sempre um. Deu Momento. Aqui Olá. está muito, muito quente. Hoje dia quentíssimo. É, aqui está ao contrário, aqui, já está, aqui está ficando frio já. Aqui, eu não sei o que a gente vai fazer. Vai para praia para fanela. Não, 40 graus não vai para praia, não. Assim, é muito canto. é Queria ir para praia assim, mas. De máscara, tudo isso não. É complicado ir para a praia assim, Masquerado.

É, talvez Guilherme, Guilherme tinha uma questão para você. Guilherme, tem tem pergunta? Não, não tinha nenhuma, não. Ah, porque disse que aquele modelo que ele apresentou já... Sim, peraí. Ah, Estou tentando aqui ligar meu computador. Uhum. É Pedro. É, eu acho que tenho a sua tese, tanto de. Bom, de mestrado tenho, mas acho que tenho também esta de doutorado. No caso, Tenha, posso passar para eles? Pra Pode. Ir, eles. É, eu é, estou eu, eu, eu devendo, mas eu ia fazer o. É, eu ia fazer pro, o PDF para a aula 2, né? se exatamente o que eu, o que eu apresentei, né, o, o capítulo com e anexar o código do, do MATLAB. Eu te dei tipo, uhum. uma aula 1.pdf, um, aí eu vou entregar a aula 2 e a aula 3. Ah, assim, um. Ótimo. É, Ótimo. Mas quem quiser ler a minha tese inteira, pode ler. Só que é, tem um montão de página lá, né? <laughs> mas bem mais do que eu falei aqui hoje. Né? Hum. Espera aqui. Fiz uma besteira. É. No de aqui. Acabei, colocando em necessário acabei eu estava colocando o necessário pronto ok então estamos tudo publicado. ok então que perdi o YouTube agora. Aqui está. Gabriela. Ok. Porque, sim, porque o. Bom, talvez o Guilherme depois pergunte outra maneira. falou que o modelo que você apresentou era parecido ao uno que ele está usando. Então, estava interessado na derivação sim. Uhum. É. sim, era mais ou menos como que você apresentou, uhum. só que. O seu, no seu, né, uh, o comprimento do, daquele tubo né, mudava através do espaço, certo? Uhum. Só que no meu muda o é, espaço, mas também através do sabe? E. Através do? Cortou rapidinho. É, é, Guilherme, mudou espaço e tempo. O que é? Espaço e tempo. Aí. E o tempo. E assim? pra... Para entender a derivação através do espaço, no meu modelo estava fácil, mas aí, sei lá, no, no artigo que eu li não estava muito explicado como que dava a mesma equação, mesmo se o tubo mudava através do tempo também. E, sei lá. Mas, isso, mas, mas é. quando que... O, mas, mas isso em neurociência, o tubo mudando... Não, não. Não era em neurociência, mas era uma... A, a equação era mais ou menos bem parecida, mas era sobre outra coisa completamente é, não relacionada é sobre um, é, dinâmica, dinâmica populacional de artrópodes ah tá é aí tem que ver a, a, o, o contexto né o... bom o problema é que se você tiver aquele a de x do jeito que eu escrevi dependendo do tempo daí você ah, você, não, você não, pode fazer o truque que eu uso para resolver, né? Que é usar a transformada de Fourier para me livrar da derivada espacial, porque agora tem aquele termo temporal lá no meio, né? Então aí você vai ter que dar um outro jeito de, de explicar como aquilo funciona, né? No... Ok, então estamos todos listos, como se diz. Posso, esperar, okay. posso começar a gravar? Você quer experimentar compartilhar? Acho que vai dar certo, não? Preciso. Ah, certo, deixa eu colocar aqui share screen. Do jeito que. Então, minha tela. Então, vou começar então a gravar. Espera uh -huh. aqui. E, então, bom dia a todos. A terceira aula é do Pedro Maia do que é, nós fala do Texas, Arlington. É, então acho que até vai ser a última aula assim internacional. É, deste curso a maratona a maratona é, então prazer ter um Pedro que está sendo muito claro nesta modelagem nos explicando a teoria física do, da, atrás dessa modelagem então Pedro por favor ok então é, então dá, só para fazer uma uma rápida revisão do que a gente falou nas aulas passadas né nós estamos atrás em busca da, da equação perfeita para explicar o famoso potencial de ação, né, que é aquela, aquela mudança brusca né, de, de voltagem na membrana da célula, né, em que a célula está lá em repouso. Você dá um. Você estimula a célula, né, ou com uma corrente externa, ou porque um outro neurônio mandou um neurotransmissor para estimular aquele neurônio é, que você está estudando. Né? E aí, é, se você coloca aquela voltagem, se a voltagem ela passa de um determinado limiar isso vai causar com que os portões dos canais iônicos abram né e quando esses portões abrem ocorre aquele influxo ou exfluxo né o influxo ou outfluxo influx outflux, né? de íons porque há concentrações diferentes né? de né? De, neo... de íons é, dentro e fora da célula. Então, se você abre os canais iônicos, né, os íons ah, para aquele canal iônico, né, os íons vão fluir é, daquele tipo, né, de onde está mais concentrado, para onde tem menos concentrado, mas também tem que levar em consideração que esses íons têm, têm cargas elétricas. Né, e portanto, o equilíbrio não é dado apenas pelo gradiente químico, mas você também tem que levar em consideração que cargas iguais se repelem e cargas diferentes se atraem, né? E aí é, o que vai governar essa, esse, essa dinâmica aí, né? De do, dos íons, né? É, são os gradientes eletroquímicos, né? Que levam em consideração essas duas coisas. Né? Então a gente estudou o modelo do hodgkin né, em que a gente começou derivando. Eu comecei a fazer uma, uma derivação geral, né? Em que, olha, começamos aqui. Né, modelando o cabo do neurônio, né, em que a gente tenta mostrar é o cable o theory, né, que o pessoal fala, e a gente fez então essa, essa a gente usou basicamente uma lei de conservação para dizer: olha, a gente vai observar o, que, o, o fluxo, é, o, o fluxo, né, que a gente vai ver a diferença de fluxo né, do que saiu menos o que entrou. E se isso aqui não tiver igual a isso aqui, é porque ou entrou corrente externa ou entrou corrente transmembranal, né? Pra, é, e aí, a gente faz, passando o limite quando delta x vai para zero, né? A gente conseguiu derivar a cable equation, né? baseada nessa, nessa lei de conservação, né? De que não dava para ter aumentar, que você não pode ter um aumento na, na voltagem, ou seja, a derivada não pode ser maior que zero, né? sem que você tenha tido uma mudança nas correntes ou externas ou transmembrana mais, né? não dá para ter essa mudança vindo do nada, né? É quando a gente escreve essa lei de conservação e passa o limite, a gente chega nessa EDP aqui, né? Que é o Active Cable Equation, tá? Que é... eu... Só um aqui, né? Que é o Active Cable, que é o Cable Equation, tá? Então, é... isso é como a gente discutiu, isso aqui é uma derivada das equações parciais. Né? Isso aqui é o, é o nosso operador de difusão espacial. Só que ele, tem, ele, ele aceita essa inhomogeneidade, essa heterogeneidade né? causada pelo fato de que aquele aquele raio do, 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 do cabo né? pode variar com o espaço. Né? Para a gente fazer o cabo ficar mais gordinho, mais magrinho, né? não precisa ser constante. E aí. É... É, então, isso parece se você olhasse só para esse termo, você teria uma equação do calor. E aí, o que faz o problema ser assim, interessante, né, que não seja aquela dinâmica que a gente está acostumado a ver com a equação do calor, são, é o fato de você ter essas correntes iônicas né, presentes no sistema, ou seja, correntes que são é, decorrentes né, dos, do, dos canais iônicos. E aí, para modelar esses canais iônicos, a gente estudou o modelo do Hodgkin-Huxley. A gente quebra, né? decompõe essa corrente iônica em quatro partes, né? Dependendo é, para os diferentes tipos de íons, né? então vai ter, é, a corrente iônica vai, a gente vai considerar o somatório né? da corrente de sódio, da corrente de cálcio, da corrente de potássio, da corrente de cloro, e essas correntes elas têm essa cara sim. Né? Então, por exemplo, o, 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 a corrente do, do, do potássio. É, você, o, o potássio ele tem um certo equilíbrio, né? Que é aquele equilíbrio de Nernst que a gente falou. E aí você vai ter correntes caso a voltagem saia daquele que, é, caso, caso, né? Você vai ter corrente de, de, de potássio caso o, você é, a voltagem saia desse desse potencial de equilíbrio aqui para o potássio, né? Que era dado pelo potencial de Nernst. Aí é, ficou, aí ficou faltando explicar então qual que era a conductância desta corrente de potássio e na hora de modelar a condutância essa é que é aqui é que está a não linearidade do sistema né porque essa condutância vai depender da voltagem e vai depender daquelas variáveis responsáveis por abrir ou fechar os canais iônicos Tá certo é, e, e, e vão depender também e, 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 e talvez também dependam e também dependendo do tempo, tá? Então é, a gente no modelo do Hodgkin-Huxley, né? O que ele vai, o que o Hodgkin-Huxley vai fazer é que ele vai te dar modelos, né? Ele vai ajudar a parametrizar é, os canais iônicos para dar conta dessas correntes iônicas aqui, tá certo? É, então fica esse aqui era mais ou menos o circuito que a gente estava trabalhando. E o, isso aqui é o que a gente está né, se referindo ao canal iônico. E aí a, a grande novidade é que todos os canais iônicos possuem um certo número de portinholas, né, como eu falei da outra vez, portões né, que abrem e fecham. E nos interessa saber a fração né, é, desse, desses portões que estão abertos, porque daria é que vai ter é, esses é que, é, porque os abertos é que vão permitir a que surja nessa né, a, a corrente desse, desse dessa espécie de íon, tá bom? É, e aí no para o modelo do hodgkin né? A gente fez o um modelo aqui da condutância, né? A condutância do potássio, como ele tinha é, quatro portões, né? Em média, então o número de a, a média de, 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 de ion gates aberto vai ser n a quarta, porque você tem quatro desses portões no canal iônico, né? É, o, o do sódio ele vai ter essa proporção aqui M3H porque você tem três portões do tipo M e um portão do tipo H né então você quer que então fazendo a combinatória, né, você quer que um M esteja aberto o outro M esteja aberto o outro M esteja aberto e que o H também esteja aberto, né isso em média ocorre né a probabilidade M3H né é a média né fazendo é, aqui a, a combinatória. né e aí é, e essa dinâmica mostra que esses canais né, eles, têm, eles têm dois estados né que é o, o estado fechado e o estado aberto e aí é, é, dependendo da voltagem né, a membrana vai abrir aquele aquela, a, os portões né daquele daquele canal ou vão abrir ou vão fechar né? E aí baseado nisso a gente consegue escrever né, juntando tudo isso num, no, mesmo, no mesmo caldeirão, a gente consegue chegar no modelo clássico do Hodgkin-Huxley, né? em que a gente vai fazer, a gente simulou isso aqui no MATLAB, né? a gente escreveu isso aqui como um sistema de quatro variáveis: né? a voltagem e as três variáveis responsáveis por abrir e fechar os canais iônicos né? dessas correntes aqui. Né? É, a gente simulou e a gente mostrou que, ah, que quando você dá uma corrente externa, quando você coloca uma corrente externa que não seja muito forte, né, você não, o sistema muda um pouquinho, mas nada de dramático acontece. Agora, quando essa corrente externa passa de uma certa, de um certo threshold, né, de um certo limiar, aí, a, aí a, a, a dinâmica de excitabilidade acontece né, e aí a gente vê o, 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 e o pulso se forma. Né? E aí é, a gente, então tudo bem, muito legal, mas a gente é, tem uma certa dificuldade de entender o que esse sistema está acontecendo, porque esse sistema é 4x4, né? então a gente não consegue visualizar exatamente o que está acontecendo. Né? Então é, a gente trata é, né, isso aqui então, era o resultado lá da simulação, né? quando a gente dava uma corrente que não era muito grande o sistema ficava mais ou menos na mesma e quando a corrente era forte aí sim né vai aparecer o potencial de ação e aquelas variáveis é, né, auxiliares que controlam a abertura e fechamento de portões vão fazer o que elas têm que fazer tá certo e depois de algum tempo tudo se normaliza a célula volta né, ao seu ao seu estado de repouso as variáveis né, de Auxiliares também voltam ao seu estado inicial né, de repouso, e aí, se você der um outro shot de corrente, você forma um novo pulso, e assim é, sucessivamente, para você criar esse trem de pulsos, né, que é a maneira no qual os, os neurônios transmitem informações é, um para o outro e que coletivamente vão dar, é, é, vão, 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 vão compor né, a as nossas, sei lá, vão compor os nossos pensamentos, as nossas ações, né, etc. Tá bom? Aí, é... só que nesse sistema 4x4 fica muito difícil de fazer análise, né, é... então a gente tra... começou a trabalhar com essa ideia de model reductions, tá? Então, qual era a ideia? Nós temos quatro variáveis, né, o V e essas três variáveis M, H e N, aí para a gente dar uma simplificada no modelo e conseguir fazer um pouquinho mais de análise, conseguir entender como as coisas funcionam, a gente resolveu fazer o que se chama um quase steady state approximation. Tá bom? É, e os ingredientes desse quase steady state approximation é o seguinte: nós tínhamos um portão que era muito rápido, ou seja, uma variável que era muito mais rápida do que todas as outras, que é essa variável M do sódio. Então, o que a gente vai dizer é o seguinte, é que essa variável M, a gente não vai tentar explicar aquela dinâmica da variável M, porque ela ocorre num espaço de tempo muito pequenininho, e a gente não. E aí, né, tipo, a gente não a, a está interessado no fenômeno, nessa escala de tempo, né, tipo, no que acontece nesse micro intervalinho enquanto o M está mudando. Né. Então, a gente aceita essa aproximação de que o M é, pode ser. Né? É, vamos dizer assim, né? quase aproximado, não, é, ele pode ser aproximado pelo, é, pelo steady state. Né? Então, o steady state todo mundo sabe calcular o valor de equilíbrio na, da EDO. Né? Que aqui estão as nossas equações, a gente vai ter uma equação dessa aqui para o M, tá? e aí para achar o valor do M no, no steady state, a gente só tem que setar esse, esse lado esquerdo aqui para zero. E né, resolver para M, a gente acha esse, esse valor de equilíbrio né, do M infinito. Né? E a gente já fala assim: ah, então, para a variável mais rápida de todas, a gente vai dizer que ela chegou logo no, no estado de equilíbrio. Né? Então a gente consegue reduzir o sistema de quatro para três variáveis. E aí o outro truque é você observar que essa, que essa, essa variável aqui azulzinha ela parece uma versão espelhada dessa variável é, de, é... verde. Não. Veja o que eu quero. É... Vermelha, perdão. Né? Então, que essa variável aqui, está né? vendo? Ela começa aqui grande e essa aqui desce. E aí, quando essa desce, a outra sobe. Né? Ah, então, elas aqui estão praticamente simétricas. E aí, essa aqui vai descer e essa aqui vai subir. Né? Então, se você olhasse só essa, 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 essa variável em ciano né? e essa variável em vermelho, você diria assim: pô, essas duas variáveis, uma é praticamente o espelho da outra então eu posso criar uma, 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 uma outra variável né vamos chamar assim né? uma variável auxiliar e aí eu consigo expressar tanto essa curva daqui quanto essa curva daqui em função dessa outra variável auxiliar né é, e aí é, que é a que a gente vai chamar de w tá? e aí eu consigo explicar o meu sistema com duas variáveis né a voltagem e essa variável w aqui né que leva em consideração né, que, que leva essa, para essa, essa aproximação aqui né, do, do, mirror, do mirror image. Né? Então a gente, a gente consegue usar essa aproximação. Né? Então a gente vai tratar esse, essa variável w, ela acaba sendo uma função do, uma função linear de h e de m. E aí a gente se livra de duas equações, de duas variáveis. Assim, é, a gente pode escrever né, esses, é, e aí, essa, essas técnicas né, de, de redução, elas são muito utilizadas em neurociência, né, porque você pode ter canais iônicos super complicadões em outros neurônios, né e, e a gente pode, então, querer reduzir isso, tá? Então, é, fazendo esse tipo de truque, você consegue fazer o seguinte, olha, eu consigo escrever a minha equação para V como uma função agora apenas né, de F e V, né? E eu consigo escrever essa, um, um, essa, a, o lado direito para a equação auxiliar como uma função g, né? De V, W e V. Tá certo? Então, isso aqui é descontado essas, essas constantes temporais aqui, né? Isso aqui é praticamente o nosso sistema não linear, né? Dois por dois, que a gente está acostumado a ver, que a gente pode fazer diagrama de fase, então a gente, E um dos mais famosos dessas redução é o sistema do fixo nagumo né? em que daí essa equação ela é modelada por uma cúbica, tá certo? Esse f de v, né? E w ele é dado por uma função cúbica, tá certo? Então, é, o que a gente vai fazer hoje, né? É o seguinte, é a gente vai olhar para a gente vai simular esse sistema aqui, só que eu vou simular esse sistema Espacialmente, né? Ou seja, eu não vou tratar, que nem eu fiz no Hotkin né? O meu, o, meu modelo, o meu neurônio como um pontinho, mas eu vou tratar ele como um cilindro, e aí é, essa aqui vai ser a nossa nova corrente iônica, tá? E essa daqui e essa daqui é a dinâmica da nossa variável auxiliar, e essa daqui é a nossa corrente externa que a gente estava trabalhando. Só que agora a gente vai é, colocar aquela nossa difusão espacial, tá certo? Então. Estamos aqui. É isso, exatamente isso que a gente vai, vai simular, tá bom? É, para essa simulação que a gente vai fazer, eu não vou levar em consideração a geometria, tá bom? Então eu vou assumir que esse A, esse R L, esse A aqui, eles são constantes, tá? Então eu vou empacotar todas essas constantes numa nova constante, e aí eu vai sobrar aqui só a a, a, a derivada segunda, tá? de V em relação ao espaço, tá bom? Porque eu vou eu vou assumir que isso aqui é constante, vou simplificar todas essas constantes e empacotar todas as constantes numa outra constante, tá? Então vai sobrar só o dV2 é, dx2, a derivada segunda em relação ao espaço, tá bom? E aí essa, e essa corrente iônica aqui vai ser aquela função cúbica, tá? Do, do fitz nagumo E essa aqui vai ser aquela função simplinha lá do, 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 do W, tá? E aí, então, vamos, vamos simular então, o sistema do na Nagoma. Tá bom? Tá claro que o, o, o roteiro, só o recap? Beleza. Então, vamos aqui. ó, é, Qual vai ser o meu ingrediente para fazer é, né, para simular a parada? Eu vou usar a seguinte propriedade da, série, é, da transformada de Fourier que vocês talvez já tenham visto por aí em outros, em outros cursos, tá? Que é o seguinte. É, cadê a... Perdi? Não. Só uma diferenciação, tá? eu colocar aqui rapidinho. Diferenciação. a diferenciação? Cadê a diferenciação? fomos mal galera eu, tô, eu aumentei isso aqui agora eu perdi a minha diferenciação aqui tá é, diferenciação então é, como é que a gente vai fazer isso nós nós vamos assumir tá que o nosso domínio ele é periódico tá bom então ou seja quando a gente está tratando né como uma equação diferencial é, uma das coisas que você tem que levar em consideração com, comparado com a EDO né é que o bordo, né? Ou seja, o, né, o bordo da sua equação, né? Ele faz muita diferença na equação diferencial, tá bom? É, porque você tem que dizer, você tem que delimitar o espaço né, no qual você está trabalhando. Tá? É, e aí, quando você chega nessa fronteira, né, coisa, você tem que explicar o que, que vai acontecer com a voltagem, né? Que no caso é a nossa variável de interesse, quando você vai chegando perto dessa fronteira, tá? Então, no nosso caso, a gente vai pensar que nós vamos simular isso aqui num cilindro bem longo, tá? E que aí é, eu vou usar uma condição de contorno periódico, ou seja, é como se eu pegasse esse pedaço aqui do cilindro, né? E eu juntasse com o outro pedaço do cilindro, né? Como se a gente estivesse resolvendo a EDO, a EDP, perdão, num, num anel, né? No circuito fechado. Então, se o pulso for muito aqui para a direita, ele vai acabar voltando aqui pela esquerda, tá? Porque a gente a gente faz o gluing né desse do, dos dos, do, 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 dos dois, é, do, dois pontos extremos tá bom é, e aí então beleza então nós temos essa condição de contorno e aí lembre-se que na nossa na nossa ADP, a gente tinha aquela derivada segunda tá certo e aí como é que a gente se qual que é o truque né por trás do método pseudo-espectral? o método pseudo-espectral, ele vai levar em, em, ele, ele vai, ele vai, ele vai, vamos dizer assim, capitalizar nesta propriedade aqui da derivada, da transformada de Fourier, tá bom? Que diz o seguinte, que a transformada da derivada, certo? Isso aqui é a derivada, isso aqui é a variável em questão, né? tá falando que a transformada, esse chapéu indica a transformada de Fourier. Eu vou assumir que vocês sabem qual é, né? Aquela integral com é, da função, né? Com aquele outro kernel complexo, né? Que isso daqui é, na verdade, apenas 2 pi a variável sigma, transformada da função, né? transformada né? do. Ou seja, a gente... é muito interessante porque é... isso aqui é, como... é o nosso. Né? é Que a gente consegue trocar, então, né? uma. A gente consegue trocar a derivada no espaço de Fourier por uma multiplicação por esse, por esse, por esse fator aqui, 2 pi esse, é, si, né? e é, né? então a gente se livra da derivada, tá? Isso quer dizer, apareceu aqui simplesmente a transformada de f. Aí, opa! Então isso aqui é muito legal. E você pode aplicar isso para a primeira derivada e aí você pode fazer essa mesma propriedade para a derivada segunda, para a derivada terceira e assim por diante. Então a gente vai, se a gente aplicar essa propriedade duas vezes, né? A gente consegue se livrar no espaço de Fourier, né? a gente consegue se livrar daquela derivada espacial segunda, e aí a gente troca uma derivada segunda ou simplesmente por esse termo aqui ao quadrado multiplicado pela transformada da função. Né? E aí, é, com isso, a gente basicamente se livrou né, do, daquela componente espacial né, da nossa EDP restando apenas a derivada temporal, né? Então se a gente voltar aqui, não sei se vocês conseguem ver, é... ver aqui, né? então se a gente voltar aqui para as notas, né? Ou seja, o... se eu aplicar a minha transformada de Fourier nessa, nessa nessa nesse sistema aqui, quando isso aqui, quando os raios são constantes, a gente isso aqui vai virar aquele 2 pi sigma, 2 né? pi sigma elevado ao quadrado né? transformado de v, né? é, E aqui essa, esse, vai sobrar apenas dvdt igual, né? Se a gente fazer a transformada, a transformada da derivada temporal para esse cara aqui, tá? Igual a esse lado direito. Tá? Então a gente, é, e aí vai sobrar então apenas uma edo, né? Para a transformada é, de de v, tá bom? Então qual é o, qual é o, o, a, o, qual é o script aqui? Nós vamos Capitalizar né? nessa, trans... nessa propriedade da série, então aqui tá aqui o meu código em MATLAB, tá bom? Então, só para mostrar o que a gente vai fazer agora, é... nós vamos resolver essa... essa EDP aqui, tá bom? Esse Vt aqui significa que eu tô é a derivada de V em relação a T, tá? eu coloquei toda a minha... todas as minhas constantes nessa, nesse, nesse fator, nesse... nessa... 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 nessa, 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 parâmetro aqui, que é um parâmetro de difusão, tá bom? Então, aqui está o nosso Vxx, que é aquela derivada segunda, tá? Aqui está a cúbica, então V, A menos V e V menos 1, tá bom? Esse a, Que a gente, que são os parâmetros aqui daquela, daquela cúbica. E a minha variável auxiliar eu estou chamando aqui de R, tá? Então E a gente tem aqui, a, então, o R de T, né? O R ponto, né? é sendo aquela função linear de V e R, tá? Então, esse sistema aqui é conhecido como sistema do FitzHugh Nagumo, tá bom? Então, é, só para mostrar. Então, é, vamos rodar isso aqui para ver o que, que a gente acha. Então, deixe só um pouquinho de paciência enquanto o MATLAB processa. Que eu estou com o zoom ligado, ele fica um pouquinho mais demorado que o, que o de costume. Mas, é... Então, vamos lá. Ó, geramos o pulso. E aí, ó, como prometido, o pulso vai propagar ao longo do cilindro. Tá bom? E aí, se vocês quiserem ver. E aí, como eu falei que as minhas condições periódicas, né é... perdão, que as minhas condições de contorno eram periódicas, assim que o pulso saiu pela esquerda, ele voltou pela direita. Tá bom? É... Então, é isso que eu estou explicando aqui, né? Como, é... como que esse... esse bichão aqui anda. E tem mais um. Isso. A... E aqui está mais ou menos. E aqui está eu... a... a versão dele. Tá bom? Então, como que a gente vai fazer isso? É a pr é, primeira coisa, nós precisamos impor uma condição inicial, tá bom? Então, é, essa condição inicial a gente vai criar. É, não sei se vocês se vocês reparam, né? Quando a gente faz o é, quando a gente faz aqui o, o que eu que assim que eu, que eu setei, né? Que eu começo a simulação, o pulso não tá. Exatamente com aquele profile certinho que já está propagando, né? Ele começa com uma, com, com uma certa condição inicial aí, meio esquisita, tá vendo? Como se fosse uma gaussiana. E aí depois ele meio que vai se rearranjando, e aí a, esse travel impulso vai chegar nesse formato aqui. tá? Mas antes, é, então, isso é porque eu estou usando. Uh, ele vai ter que rodar tudo, tá bom. É, isso então é por causa da minha condição inicial tá bom então essa condição inicial quer dizer agora eu vou criar então num, num pedacinho aqui né do do meu tá aqui nessa né, gente começa aqui do começo ó, vocês estão vendo isso aqui é o tempo isso aqui é o tempo tá isso aqui é o cilindro tá? então isso aqui é o pulso né ao long, é, no, no cilindro ao longo do tempo tá bom e aí ele começa com essa cara assim, né? E aí ele vai se arranjando, vai se arranjando, aí ele vira até que ele vira o nosso, até que ele assuma aquele formato, é, aquele, aquele profile que o pessoal chama, né? E aí ele vira uma traveling wave, em né? que ele viaja ao longo né? é, do, do cabo. Né? e e, depois, e aí essa essa parte aqui de trás fica complicado porque quando ele sai do cabo ele volta pelo começo do cabo né então por isso que essa guampa aqui é, é, é aquilo né mas a nossa condição inicial é essa soma aqui de, de duas gaussianas tá então é, é isso aqui que então é isso que eu vou fazer tá eu coloquei aqui uma gaussiana essa uma gaussiana aqui um pouquinho para a esquerda Está aqui a gaussiana tá a nossa exponencial, né? menos x menos 30, dividido por 10 ao, ao quadrado, né? então isso aqui é a nossa famosa é uma gaussiana centrada aqui em 30 né? com o padrão 10 tá? e aqui, aí eu somo uma outra gaussiana centrada é, é, levemente modificada tá? shiftada um pouquinho para o outro lado, né? essa guampa mais essa guampa aqui, né? para dar essa soma de gaussianas aqui e a gente coloca também uma gaussiana para a nossa variável auxiliar R também, Essa né? entrada mais ou menos no mesmo lugar. Ou seja, isso quer dizer que a gente deu, é, se colocando uma condição inicial ali, dizendo assim, olha, conseguimos retirar o sistema do repouso, e aí a partir daqui, né, o, o, a, a gente vai então. Então nós demos as nossas. nós especificamos as nossas condições de contorno, que são as condições de contorno é, periódicas. Nós especificamos a nossa condição inicial, que agora para EDP, você tem que dar uma função no espaço, né? É, vocês estão acostumados a ver isso, né? E aí, é, e aí agora, então vamos, a, então como é que é o qual é o truque, né? Bom, como falei, né? A ideia é nós vamos chamar de VT é, a transformada, né? Desse V, esse RT a transformada de Fourier, né? O FFT do R, tá bom? Então, as minhas condições iniciais, elas vão ser dadas... Aqui eu coloquei VRT para dizer que eu concatenei o meu V e o meu R. E esse T... E, e, esse, e, esse, e, né? e, e esse Tzinho indica que eu, eu, eu nós estamos falando da transformada de Fourier dessa V, tá bom? Então, é, o que, que eu vou fazer? Eu vou resolver a minha é, DO em T, né? No espaço de Fourier. Então, para isso, a gente vai usar o OD 45, tá certo? E aí, para conseguir simular um OD 45, você tem que você tem que passar um lado direito da equação, tá bom? É, que é o que, que eu já mostro já como é que a gente faz, que é onde entra aquela cúbica, tá bom? É, e aí, quer dizer, é transformada daquele lado direito, né? Então a gente vai passar o T-span, né? que é a, a resolução é, do tempo que a gente, que a gente quer aportar a nossa solução, tá bom? É, no, então está aqui a minha, a minha discretização do meu T-Span, tá? De como eu discretizei o tempo. Aqui está como eu discretizei o meu espaço. Aqui está o número de Fourier Modes que eu quero usar, né? 2 elevado a 9. E, e aí e aqui, então ficam os outros parâmetros que eu quero passar para esse right hand side, tá bom? Que é a difusividade, aquele A, B, C, K, toda aquela, toda aquela tranqueira, tá bom? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai simular o sistema, usando né? e aí, por causa desse daquela propriedade da série de Fourier, a gente não vai precisar lidar com a derivada espacial, a gente pode resolver isso com a derivada temporal. Então, a gente vai arrumar a nossa solução, né? que vai ser o VRT solution, tá? que é o nosso vetor de solução que vai ter a, a, a nossa solução mais no espaço de Fourier, né? tanto para o V quanto para o R concatenado e aí para a gente recuperar então o nosso v e o r no nosso espaço original né aí nós vamos aplicar a transformada de fourier inversa tá bom nós vamos fazer o ifft tá da desse desse vetorzão ali tá bom que é para a gente recuperar o v e o r e aí uma vez que a, a gente fa... e aí a gente tem que fazer isso para todo o tempo né para a gente pegar aqui a pegamos a transformada inversa para recuperar esse cara depois para recuperar esse cara depois para recuperar esse cara e aí assim a gente vai recuperando a solução em todos para todos os nossos pontos né para todos os nossos pontos t's tá bom é, e como a gente está resolvendo isso numericamente tá quando você toma essa transformada inversa esse bichano aqui vai ser... Um, é, em, essa transformada inversa é, talvez tenha um pouquinho de resíduo ainda no, no, é, nas variáveis complexas, tá? Porque se a gente não está resolvendo isso exatamente, né? A gente está usando uma IFFT, então não é uma transformada analítica. Né? Então, quando a gente faz a transformada de Fourier numérica, você pode ter né, um, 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 né, um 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 pipizinho lá na parte... É, na parte, na, é, né, por causa dos arredondamentos numéricos e tal, né, na parte imaginária da sua solução. Tá? Então, você quer, então, o que você está interessado é na parte real tá, desta é, da sua solução, tá bom? E aqui, é, e aqui isso aqui é só, e aí só para vocês entenderem a sintaxe, né? É, esse, a gente concatenou o o vetor, tá bom? Então, tipo, a gente, a gente empilhou, tá, o vetor, é, porque agora o vetor, ele é espacial, né? Então, ele, a gente concatenou o V, né, com aqueles, é, com, aquela, com, aquelas, com aquela discretização espacial, e a gente concatena o outro vetor espacial, RT, embaixo dele, tá? Fazendo um super vetorzão. E aí, na hora da gente plotar, a gente tem que saber que as N primeiro entradas, tá, da nossa solução, elas são referentes à voltagem, tá? E que as, e, e que as outras N, né? ou seja, de N mais 1 até o fim, ela se refere a outra variável, o, o R sol, né? a, a, a nossa variável auxiliar. Tá? Então a gente tem que desconcatenar o vetor que a gente passa concatenado para o ODE45. Tá certo? E aí, com isso, é, a gente recupera o nosso, é, as nossas soluções. E aí a gente vai para fazer o filminho, né? A gente plota o x, né? E a gente plota a nossa solução para todo o espaço de tempo, né? Para para cada, cada discretização do meu tempo, né? Então eu ploto esse x v sol de x no tempo 0, no tempo 1, um, no tempo 2 e assim sucessivamente, né. E aí a gente consegue ver, né, o, o o filminho que eu que eu mostrei antes, tá bom? Então, aqui de novo é, ó, passamos aquela condição inicial o MATLAB faz aquela transformada é, concatenamos a nossa o, o nosso vetor né, da condição inicial nesse vetorzão vrt passamos ele como condição inicial e aí ó a gente vai, né, a gente vai marchando né no tempo para é, e aí né e, e, e aí é, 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 Resolvendo o sistema né, do lado direito com a, com a transformada de Fourier, e aí depois para fazer o filme a gente só vai, a gente, a gente recupera a nossa solução com a transformada inversa, e aí a gente vai plotando esse pulso ao longo do tempo para fazer o filminho, tá bom? Então, só para mostrar aqui qual é o lado direito, tá? Então, só para. Então, isso aqui não tem é, é, essa aqui é, é o segredo, e agora ficou mostrando aqui para vocês como é que eu defino esse lado direito, tá? Lembre-se, então, que o nosso lado direito, como a gente está resolvendo no, no domínio de Fourier, a, o nosso lado direito vai ser a transformada desse cara aqui, tá certo? Ou seja, a gente vai tentar escrever esse lado direito, aquele, o lado direito daquela cúbica, né? Tem que ser escrito como em função da transformada, tá? Então, deixa eu catar aqui rapidinho o meu. Eu quero. Ah, eu quero meu código, rapidinho. É... Então deixa eu abrir aqui esse lado direito para vocês verem como eles funcionam, tá? Então o lado direito é relativamente simples, tá? Nós temos, nós vamos passar, né, o t, né, que é o nosso tempo. Nós vamos passar esse vetor concatenado da voltagem e da variável auxiliar R, só que transformado. Nós vamos passar o dummy né, para dizer que é, esse DAME aqui é para você na hora que você vai usar o, o, o solver do MATLAB. Você, você tem as opções de, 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 de customizar o seu solver. Né? Se você, você pode querer é, mudar o erro né, que você está usando, né? tipo, usar um erro maior ou um erro menor, etc. tem etc. Então, várias opções de customização, mas a gente vai usar o default da fábrica. Né? quando você usa o default da fábrica, você simplesmente passa um dummy para o MATLAB saber que você não está não usando, né, você não está usando aqui nenhuma, é, nenhuma nenhum dos parâmetros customizáveis, e aí daqui para cá o MATLAB entende que esses aqui são parâmetros do seu lado direito, tá bom? Então, ó, o primeiro o primeiro passo é o seguinte, olha, eu quero escrever né, o, o meu VT, né, que é a então, o meu Vt, ele, ele corresponde às primeiras n entradas, né? Porque a gente passou o vetor concatenado. E o meu Rt corresponde às minhas segundas variáveis, nessas né? Essas outras variáveis aqui, né? Do, do n para frente, tá bom? E aí, nós temos um problema, né? É que nós temos aquela cúbica. Lembra que nós tínhamos aquela cúbica, né? Então, é, eu... A, Quer dizer, aí ocorre um negócio. A transformada da cúbica não é a cúbica da transformada. Não sei se vocês entendem o que eu estou falando, né? Então, é o nosso lado direito. Nós temos que escrever o lado direito para né, a equação para pro, pro, a V transformada e para o R transformada. Essa parte daqui é aquela parte maneira, né? porque eu defino aqui esse IFFT do Vt. Né? então eu, eu, eu peguei aqui a minha eu peguei aqui a minha a minha derivada tá e aí é ou seja ela já está multiplicada aqui por IK. e aí eu, e aí quando eu faço isso aqui tá é como eu estou fazendo a minha transformada eu estou é como eu tô com a minha transformada segunda aqui tá é, trans, o, é, usando aqui esse tem um IK daqui né e o outro um vezes IK de cá. Tá bom então aqui a gente a gente usa, então, aquela propriedade para se livrar da derivada espacial, tá? Então, que o termo espacial fica com essa cara aqui, tá bom? Esse D é aquele termo de difusividade e aqui fica a, a transformada da segunda derivada no espaço de Fourier, tá bom? E aí, agora, a gente tem que fazer o FFT daquele cúbico, né? Só que o FFT do cúbico não é o cúbico do FFT. Então, eu não, posso, eu não consigo escrever esse termo cúbico em função do VT, né? Então, o que, que a gente faz? A gente calcula transformado em inverso para a gente saber quem que é o V naquele passo, a gente escreve a, a não-linearidade aqui, tá certo? E aí, como a gente está né, escrevendo o lado direito para, né, no domínio de Fourier, a gente faz o FFT da cúbica, tá? E aqui, é, e aí menos o e agora o RT é bora, né? o RT é, continua sendo ah, esse ele, ele, ele é o transformado aqui, tá bom? E aí, pro, pro, e aí falta escrever então o lado direito para outra variável, né, que é para a variável R, que a, gente tem que, que, é, que a gente tem que concatenar, e o que aí fica, a gente consegue escrever facilmente em termos de VT e de RT, tá bom? Então, com isso a gente escreve o lado direito né, é, para a nossa equação no espaço da transformada. E aí, aqui a gente vai novamente invocar, né? invocar esse lado direito, passar aqui. Aí aqui a gente está dizendo aqui né? que, olha, não vamos colocar nenhum vetor de customização né? para o nosso OD sobre, vamos usar a opção default da fábrica. A gente roda né? com as condições iniciais dadas por esse cara aqui, né? por esse VRTVRT2, que é aquela soma daquelas duas Gaussianas que eu mostrei. E aí o a gente vai. A nossa solução vai ser esse VRT solution, né? E aí, depois, para cada passo de tempo, né? para cada tempo, a gente faz a nossa transformada inversa para gente recuperar o V-solution, vai plotando ao longo do tempo para fazer o filminho, e aí você consegue ver o pulso viajante. Tá bom? Perguntas? Está claro? Do... Deixa eu. Um Isso, tá claro, claríssimo. E aí, eu vou aí agora para os alunos, né? Eu vou eu vou compartilhar esse código do MATLAB para vocês, tá bom? É, com o método espectral. Aí você, na verdade, possui uma receita que você pode usar. Para resolver EDPs, né? Que tem esse tipo de operador de difusão, desde que você coloque uma condição periódica, tá bom? Aí tudo que você tem que fazer é, por exemplo, é trocar aquele right hand side que eu, tipo, que eu mandei, né? Então, por exemplo, ah, agora eu quero simular isso aqui numa equação que é, não é cúbica, mas que é uma quadrática, né? Coisas que aparecem, às vezes, né, em equações estruturadas e coisas assim, né? Do tipo tal. Então, aí você pode falar assim, ah, então eu vou mudar aquele right hand side, né? E, eu, e aí, você troca, ao invés de usar aquela cúbica, você usa uma outra não linearidade que faça sentido para o pro seu, pro seu, é, pro seu problema. Né? É, e aí, também, também da receita, caso você tenha mais variáveis, você tem que repetir o processo. Né? Então, digamos que você quisesse simular o Hodgkin-Huxley com as quatro variáveis, você teria que fazer o vetor do V. O vetor do, do n, o vetor do m, o vetor do H, fazer um super vetorzão quatro vezes né, com o uh, um dobro de tamanho, porque agora você tem mais variáveis daquilo. Aí você teria que escrever o right hand side para cada uma daquelas variáveis, tá certo? No espaço de transformada, tá bom? E aí, é, você vai resolver com o d 4 você vai fazer o marching é, no espaço. E aí, depois, para recuperar a, a, aquelas aquele, a, as soluções, tem que fazer depois a transformada inversa. A cada tempo, para você pegar o snapshot do teu, da tuas, das tuas variáveis em cada tempo, para você poder fazer o filminho. Tá bom? É, o pessoal que está perguntando no chat. É... Oh, nossa, fazer filminho no Python é bem, é bem mais chatinho. Mas tem que saber as manhas, rapaz. <laughs> e eu vou compartilhar esse código no meu site. Não, eu, vou, eu vou passar para vocês. Eu, eu vou colocar esse código num no, no PDF junto com. É, eu vou colocar aula, lá no vocês Google. Podem, podem transcrever. É, vou colocar no Google vai Isso, isso, no, posso... isso. Vai ficar, vai, ou, ou, isso. No, site. Vai ficar no, no site da Stefanela lá. Né, a ser, lá do colocar A gente bota tudo lá, tá bom? Sim, exato. Isso, no... ótimo. Então, beleza. É... Gente, isso aqui é um bom momento para a gente fazer um intervalo que eu vou trocar de assunto, tá? Que daí a gente termina ah, essa. Sim vamos, tomar um... sim, vamos tomar um café. Deixa eu, anteci... é, deixa eu antecipar <laughs> o café, que eu vou, eu, vou, eu vou trocar de assunto e aí agora eu vou aumentar a escala a gente vai começar a falar de redes, tá bom? Então, tá deixa bom, eu dar tá cinco bom. minutos aí para vocês. Sim, sim. sim vou fazendo café. E tá a bom. gente volta, tá bom? Tá bom. Bom, voltei. Quem está online aí quer fazer alguma pergunta? José, Álvaro, Ana Carolina, Brian, Conrado. Hum. Mm-hmm. É, já tá está fazendo nenhuma pergunta, acho que vou fazer uma. É... Você está com o microfone desligado. Vai lá, mete bronca. Tá. Tá bom. A pergunta não tem nada a ver com a é só sobre é, programação mesmo. Eu queria saber se, é, entre uh, matemáticos aplicados e gente que trabalha com computação científica, se, se existe uma outra linguagem que é usada com frequência além de Python é, Matlab. Ah, meus, é, meus informantes me falaram que a boa é o Julia. Sim, é. eu vi exatamente ah. sobre essa linguagem, né? ah, mas aí eu fui procurar na internet e, e vi que também tinha vários contas, né? Já que é uma linguagem nova e tudo mais, aí eu queria saber se realmente usam ou se só falaram que é boa e, e... Não sei. Ah, eu acho que... acho que. Acho que na turma da matemática aplicada, né? eu diria que. Ah, eu, eu diria que o pessoal está acostumado a usar. Tipo, acho que cada área acaba tendo as suas, as suas preferências particulares, né? Então, por exemplo, eu sei que em neurociência o pessoal usa muito MATLAB e Python, né? É, então, essas duas costumam ser os, os heavy hitters, né? É, já a galera de fluido, né? Esse aviso, o pessoal quer usar um código lá em C++, né? Dependendo de... Tudo depende muito da... Acho que tudo depende muito da... Da quantidade de... de do, do nível de, de, de computação que você precisa fazer, né? Tipo tem que resolver sistemas lineares muito grandes, né? Você tem que fazer FFTs de coisas muito grandes, né? Você tem que armazenar muita coisa na memória, né? Então, pô, se você tem que resolver sistemas, né, muito grandes para resolver a tua EDP ou a sua, né? Então você precisa pegar uma linguagem que mais robusta, né? Que aguente essa, essa lidar, né? Com e, e que e consiga fazer isso bem, né? E aí, às vezes, essas linguagens que são mais robustas para esse tipo de cálculo, tipo, de, de cálculo né? talvez não sejam aquelas que sejam mais sexy para fazer filminho, para fazer plot, né? para fazer. Né? Então, é, é comum a galera, às vezes, codar para parar em cenas mais, ou rodar um negócio em fazer um monte de coisa. Tipo, usar uma linguagem mais barra pesada para fazer as simulações né? e depois. Você, você lê as suas soluções e aí você usa uma linguagem mais sexy assim só para fazer só para plotar as suas soluções, né? Isso aí varia varia muito, mas eu não sou nem de perto alguém muito da área de, de numerics aqui, entendeu? Eu sou tipo um, sou eu considero um, um biomatemático, né? Que que consegue simular umas paradinhas assim no... no consegue simular uns negocinhos assim no MATLAB, né? Mas pô, eu não, né? Eu, não, não, eu acho que se você vai para responder uma pergunta dessa, eu acho melhor perguntar alguém né, da área de numerical analysis mesmo, e tal, né? Mas o, eu sei que a galera tem usado bastante Python e tal, né, se, é, Então... É, inclusive... Saiu um, um livro novo aí, de um, até um colega meu, um amigo meu lá do doutorado, ajudou a escrever com o Leveque, né, que é o, é o Riemann Problems e Jupiter Solutions, né, em que eles, é, em que eles criam basicamente vários notebooks, é, saiu pela Siam, né, recentemente, e aí os caras eles mostram o Jupiter Notebooks para você resolver, né, é, Problemas de rima, né? Que são problemas de EDP que aparece lá com lei de conservação, umas coisas assim, né? Então, o pessoal tem usado também o Python para isso, né? Então, é, então, fica aí também a... Sei que essa referência aí é legal, assim, então acho, acho uma parada moderna e tal. Mas, não, mas... É importante saber uma, uma delas bem, eu diria isso, né? Eu, eu, eu não não né, um ah, não acho que não, não é tanto assim tipo ah qual é a melhor né e, não eu é assim ó, domine uma né e aí pô, é, e, e seja e, e consiga fazer coisas naquela linguagem né, tipo, né e aí depois tudo bem é, mesmo que não seja a mais eficiente do mundo né depois, aí se você cair num problema que realmente precise de uma parada muito, muito maior, né? De do, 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 do uma bazuca para matar o teu problema, aí você troca de técnica, né? Não tem problema troca de linguagem. Então, querem resumir? Vamos, vamos continuar? Sim, podemos continuar. Vai. Tá bom. É... Então, gente, o que eu quero fazer é o seguinte. É... Agora eu... vocês conseguem ver a minha tela? É. sim beleza então agora eu queria mostrar para vocês é, um, uma toolbox né, para simulação neuronal que é, é quem está é, em Python né e que é bastante utilizada aí né tem um time muito grande na, no Reino Unido né usando o Brian tá então o nome do da, do, do toolbox tá se chama Brian Tá, e a gente e, o, e a última versão dele é esse, esse Brian 2, tá bom? Esse Brian 2 aqui é um é, um, é tipo o Imoro inglês em que eles tentam fazer uma trocadilha do Brian com o e o fato né, do, do Python é, ter vindo do monte Python e o Brian, né, a vida de Brian, ser também um negócio lá do, do grupo do monte Python, então é, é tem toda essa é, tem todo esse, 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 esse trocadilho aí, estilo inglês por trás, tá bom? E isso daqui é, um, é uma toolbox que ajuda você a fazer simulação de neurônios, tá bom? É, eu não domino Python, então não me, eu, mas eu sei apertar play, então é isso que eu vou fazer hoje e não me perguntem nada de sintaxe, porque eu estou aprendendo também, não sei, aliás, sou eu que vou perguntar para vocês como as coisas funcionam, tá bom? É, então tá aqui. O site é o Brian 2. No caso, né? Se você digitar Brian 2 no Google, vai aparecer esse site aqui. E ele vai te dar dicas né, de instalação, de como rodar scripts no Brian. Vai te falar sobre não issue suporte, papapá, um monte de um monte de coisa, tá bom? O que me interessa para hoje são os tutoriais, tá certo? Em particular. O tutorial consiste então né, de uma série de Jupyter Notebooks, tá certo? E você pode, pelo menos, rodar os, esses notebooks sem ter nem Python instalado no seu computador, tá certo? Você pode usar isso, rodar isso, puramente no browser dos caras. Então, isso aqui eu acho muito legal, tá bom? É, se, ou seja, se você tivesse, se você tiver o Jupyter Notebook, as coisas lá instaladas no seu computador é, direitinho aí você baixa o Jupyter notebook e você roda seu Jup esses Jupyter notebooks aqui agora se você quiser né, o que ele fala aqui né se, a, a maneira mais fácil de você fazer é abrir uma sessão interativa no seu browser sem ter que instalar o Brian localmente no seu computador que daí eles vão usar essa coisa chamada mybinder.org service e aí vamos torcer aqui que o, que o servidor dos caras não estejam muito ocupado hoje né e, e aí, a gente pode rodar esse notebook lá no computador dos caras, entendeu? E aí, o browser faz todo o trabalho para a gente, a gente não tem que instalar nada de Python, a gente precisa só apertar Play. Tá bom? Então, é, então vamos fazer aqui. Introduction to Brian Number One. Eu apertei esse bind, aí, olha só, os caras estão lá é, iniciando o repositório, né? eles estão conectando o meu browser ao servidor dos caras. Né? e aí com sorte se a, se a minha internet permitir e o servidor dos caras é, tiverem de acordo vai, vai aparecer aqui o, o, o Jupyter vai aparecer aqui o Jupyter Notebook deixa eu dar um, um minuto aqui beleza, ó apareceu isso aqui é um Jupyter Notebook, todo mundo aí já viu um Jupyter Notebook, sabe o que que é o Jupyter Notebook ele tem essa essa, essa interface legal, né, porque ele é um quem não viu, dá uma olhada lá, acho que na, na, no curso do Bernardo, né? que, ele, que, ele, que ele usa o Jupyter Notebooks direto. Né? Então, isso aqui é um Jupyter Notebook. E é para falar do tal Introduction to Brian Part 1, Neurons, tá bom? E, e aí tá explicando que isso aqui tá rodando. Ah, quebrou o um negócio? Não. É, é, que daí ele tá rodando na parada no, no Freeman Lab. tá? Então vamos lá. Então, todos os, é, como é que a gente faz? É, para rodar, você vai apertar, pelo menos aqui no Mac, aperta Shift e Enter nessas células, tá? Então, from, é, import, a gente usou aqui, é, importou, né? As, esse From Brian Import é para dizer que a gente vai é, importar as funções do Brian, tá? A gente vai importar coisas aqui do, do Matplotlib, tá? E aí ele começa explicando o seguinte, olha, o Brian tem um sistema de unidades né, para as dimensões físicas, porque nessas equações você é muito fácil você é, somar voltagem com ampere, né? E aí pô, você não pode fazer isso fisicamente, né? Você só pode somar voltagem com voltagem, né? Então quer dizer quando você tem essas quantidades você tem que garantir que as quantidades estejam nas unidades certas quando você opera com elas né então aqui por exemplo está mostrando aqui né é 20 volts está lá definido né 20, é, 20 vezes volts aí o Matlab vai entender que isso aqui que a unidade né desse 20 está em volts e aí o brian não vai deixar você é, você mistura, fazer misturança de, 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 de quantidades físicas, tá? Então, aqui, amperes, isso aqui é a unidade de corrente. 1 é, um é elevado a 6 volts, né? Tá aqui, né? É, elevado a 6 volts, né? e aí tá aqui nanoamperes, nano né? Então, também, e aí o pessoal, ó, aí o nano, tá aqui esse mil, né? Dizendo que é o nanoamperes, tá? Então, são mil nanoamperes. Tá é muito legal aí ele note que a combinação de unidades funciona como como esperado então você pode multiplicar né do tipo ampere por ohm e aí você dá milivolt né porque isso eu acho que é a lei de Ah, vou chutar que a lei de, de ohm que você relaciona corrente resistividade e, e voltagem né então então se você multiplica isso ele entende que é, ele entende que ohm vezes. Né, acho que é V é igual a IR, né? Então, se você multiplica IR, né, corrente por resistência, você alguma coisa que está de unidade, vira voltagem, né? Então, aí ele fala: o que, que acontece se você fizer alguma coisa errada, tipo somar amperes com volt? Aí ele dá pau. Olha aqui: Dimension mismatch error. Não podemos calcular isso aqui porque as suas dimensões estão erradas. Lindo isso, né? Uma, é, então, isso é, isso, isso é muito maneiro, tá? Beleza. Então, é, qual é a ideia aqui? A ideia é o seguinte: é que eu mostrei para vocês hum, como faz para simular, né? Vamos dizer, assim, o um modelo hodgkin huxley que é uma equação, né? Mesmo que você pegue tratar ela no, no pontinho, né? Tratar um neurônio como um ponto, ela ainda assim é uma equação 4x4, não linear, com stiffness, né? E se a gente quisesse simular um monte desses neurônios acoplados um no outro, a gente teria que resolver. Um sistema linear gigantesco, não, perdão, um sistema né, de EDOs gigantesco, né, em que agora um neurônio fala com o outro, mas as equações são não lineares, e aí seria um, um suplício simular isso aí, né? E se a gente for usar então simular os neurônios como cabos, então pior ainda, porque daí você está querendo né, acoplar um monte de ADPs não lineares. Né? Então é, a gente nunca. Aí fica muito difícil você conseguir simular. Né, é, é, vamos dizer assim: a, a sua, o, o seu circuito né, numa escala, na escala populacional dos neurônios, se você é, se, é, se, se enveredar por essa de querer fazer uma simulação muito detalhada do neurônio. Né? Então, o que o pessoal faz é que eles tentam fazer modelos mais simples e que ainda tenham essa cara de. É, e, e que ainda tenham um, né, esse sabor aí, né, do, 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 que retém os, o, o sabor do o gostinho dos modelos mais sofisticados, mas que sejam mais simples de simular. Tá bom? Então ele está dando aqui, por exemplo, ó, isso aqui é um simple model, então ele está dizendo aqui como é que ele simula, é, né, como é que ele faz para simular um modelo de equações diferenciais, em que é sempre um modelo linear aqui para a sua voltagem, um menos vídeo dividido por tal, tal, sendo uma constante temporal. E aí ele basicamente define, né, o seu right hand side, né, suas equações. Então ele coloca aqui, né, é, então na, no Python notation esse entre aspas aqui é para dizer que você está fazendo um multiline string, né? Então se você tivesse, né, você usa duas aspas para dizer que você vai é, colocar uma, uma string com múltiplas entradas. E aí é, caso você queira escrever uma, caso você queira, né, utilizar mais equações, aí você escreve o lado direito para cada uma das suas variáveis, né? O dVdt, o dHdt, o dMdt, o dWdt e assim por diante, tá bom? É, aí quando você quando você escreve isso, tá? É, no Brian você vai, é, eles têm essa estrutura que eles essa classe, né? Perdão, que eles chamam não, que é o neuron group, tá bom? Que são os argumentos que você vai usar para criar objetos, tá certo? Então você vem aqui Ó, criei aqui o neuron group que é um, um neurônio e passei as equações que eu defini aqui em cima tá bom e aqui é, ele começa a explicar um pouquinho a sintaxe aí ele fala opa nós temos um problema nós temos um problema de dimensão por quê porque esse lado 1 um menos v é dimensionless né então ele explica para você como corrigir isso tá com é, com e, e aí ele roda a simulação start scope e aí, ele mostra, ó, aqui, então, né, e você tem que explicitar também qual é o método que você está usando para você resolver a sua EDO. Algumas EDOs você tem é, soluções analíticas, então você pode usar um método exato. Ou para outras EDOs, você não, né? Quando elas são não lineares, você não tem uma expressão analítica para sua EDO, e aí você, ao invés de usar um método exato, você vai usar um método numérico, né? Tal como a gente fez né, no, no, no MATLAB, tá bom? e aí ele falou assim ó, as variáveis elas têm os, os valores esperados tá então é aqui, então e aí ele deixa eu ver aqui como é. eu quero ver vou eu quero que aqui, rode logo um exemplo aqui o beleza ó. então mais ou menos essa aqui então a gente definiu o, a nossa a nossa classe o Neon neuron group a gente explicitou quais são as, a gente explicitou aqui quais são as equações que a gente vai usar a gente explicitou aqui qual é o método que a gente vai usar a gente vai usar o método exato em vez do médico numérico a gente vai, é, e aí ele vai fazer o plot né do m né, da, da, ele vai monitorar né o que o, essa variável v tá então é isso que, que isso quer dizer né esse state monitor né nós temos os states né e aí a gente vai monitorar desse nossa classe g que inclui tudo que a gente precisa, né? A gente vai monitorar a variável v, tá bom? E a gente vai gravar essa variável v, né? record e construir né? Para dizer que a gente vai salvar essa variável v nesse, nessa, nessa nessa variável M, né? usando esse monitoramento de estado aqui, e aí a gente pode plotar o M em função do tempo, né? É o, o V em função do tempo, tá bom? E aí, aqui ele simplesmente coloca os labels para dizer que isso aqui está, para dizer que seu x é o tempo, isso aqui é a sua voltagem, tá? Isso aqui é a sua variável v. E aí você vê, ó, bom, quando a gente tem aquela equação menos v, que dá isso aqui, né? A gente consegue criar essa, essa dinâmica aqui com esse lado direito que a gente fez isso, né? Então, que é um lado direito constante, então quando o v é pequenininho, o v não apita muito, a derivada é crescente. E aí, à medida que o v vai crescendo, né? É, a derivada vai se aproxim... é, até quando ele chega próximo de 1, um, a derivada é zero correto então você chega num estado linear. tá certo então é exatamente isso que a gente está mostrando Ó, quando o quando v é pequenininho aquela derivada é positiva você começa a crescer né e aí à medida que e quando v chega perto de um é, e aí né quando v chega perto de 1, um, a, a, esse lado aqui se anula a derivada fica zero né e você e o v fica constante tá bom é, então beleza e aí eles simularam isso aqui em 30 milliseconds. Maravilha! Isso aqui está é, funcionando tal como a gente espera. Vamos rodar isso aqui. É, aí, ó, tá mostrando aqui. Aí ele tá. Aí isso aqui é só para mostrar que... Ah, se a gente quiser. Se a gente quiser comparar o Brian numericamente pela, com uma solução analítica, né? Como a gente. A solu, é, aquela EDO é linear, então a gente pode escrever uma equação analítica para ela e aí mostra o que isso é o que o Brian tá te cuspindo. Isso aqui é a solução a, explícita daquele modelo, né? Para mostrar que a coisa faz sentido, tá bom? Então, é, vamos a, aqui que ele, Agora a coisa aqui começa a ficar mais interessante, acho que ele vai usar o método de Euler para. É, ele, ele, ele trocou um pouquinho a EDO, fez aqui uma equação meio sinusoidal aqui para criar esse tipo de negócio, e aí ele usa para ele trocar o integrator, né? É, para ele falando o seguinte: olha, como nesse método, é, como para essa equação aqui não linear, porque tem seno de vir na jogada, né? Essa equação é não linear, eu não tenho mais uma equação, eu não tenho mais uma solução analítica para isso, eu tenho que dar um método para resolver a parada, né? Ele vai usar o, uma, uma discretização do, de Euler né, para resolver esse sistema, tá bom? E aí, é, muito bem, aí o que interessa é o seguinte, no, aqui no, no mundo dos neurônios a gente se interessa por spikes, tá? E aí é, ele faz uma... É, e aí aqui que está o pulo do gato, tá bom? Ele vai definir. Então, eles vão fazer uma, uma equação simplificada né, para o spike, tá bom? Eles vão usar esse 1 menos V tal para te dizer o seguinte, olha, o, né, a equação é para você subir e aí quando ele chega aqui perto de 1, ele iria atingir aquele valor patamar. Mas aí eles vão, eles vão escrever o seguinte, ó, eles, vão, eles vão fatorar nesse sistema um mecanismo de threshold, tá certo? O que, que isso quer dizer? Ele vai colocar um limiar, um limiar aqui é, para vir acima de 0.8, tá bom? E aí, caso a voltagem passe desse ponto 8, eles vão então resetar, tá? Reset a voltagem de volta para zero, assim na mão grande mesmo, né? Então, tipo a nossa EDO, então esse pedaço aqui estava sendo controlado pela EDO, e aí, quando ele bate aqui em ponto 8, bum, você reseta o sistema de volta para o zero, tá bom? e aí isso aqui essa barbatana de tubarão aqui é como se fosse a nossa versão mais vagabunda aí do nosso spike tá bom faz sentido para todo mundo né então essa é mais ou menos o, o espírito da parada então aqui a gente adicionou duas novas keywords né que é o threshold e o reset e aí você pode é, você pode brincar com, com isso né você pode trocar o valor que você quer dar para o seu threshold você pode escolher é, que tipo de você pode né você pode escolher é, que método que você quer usar para fazer isso etc etc tá deixa eu ver aqui start scope vai ter que sair um plot eu aprendi que essa estrelinha quer dizer que o bagulho está processando procede isso no Python. <laughs> Do... aí beleza tá vendo então Aí olha só que interessante, né? Você, é, o, o, eles têm esse mecanismo aqui de você pegar, tá? E você conseguir ativar, né? Onde é que os é, descobrir onde é que os, os, os spikes ocorreram, né? Então ele vai dizer assim, ah, onde você, onde teve esse reset, tá? É, é onde você, você vai fazer um, um spike mon, né? Para dizer que você está monitorando os os, os, os spikes, né? Os pulsos, né? É, do, do seu sistema. E aí aqui ele foi resetado, aqui ele foi resetado e aqui ele foi resetado. Então, o teu spike, E aí quando você monitora né, os seus spikes, ele vai te dizer, olha, o spike ocorreu aqui, aqui e aqui. Então você pode né, tanto trabalhar com a variável V, que é essa variável contínua, quanto você pode trabalhar com uma variável discreta para te dizer onde é que esses spikes é, ocorreram. E aí, é, e aí, pegar exatamente esses tempos aqui, né? Onde as coisas aconteceram, tá? Onde, onde esse reset aconteceu. E aí o é, que mais que eles querem falar? Aí eles vão falar um pouquinho de refractoriness, né? Pra, então, só para mostrar o que, que eles estão falando do refractoriness. O, refractor, é, o, refractor, o, o, o refractoriness é um período refratário. Tá certo. Então, o que, que eles estão querendo dizer? É, com esse P, eles estão agora querendo meio que simular aquela dinâmica mais sofisticada que a gente veio, com, por meio dessas equações aqui mais simples. Né? E aí ele vai dizer o seguinte: olha, quando o neurônio for resetado, ele não pode começar a crescer logo depois, imediatamente depois. Entendeu? Porque lembra que na dinâmica do hodgkin Huxley, quando a gente tem aquela hiperpolarização, Lembra que demora um tempão para a corrente depois se voltar ao normal, porque você precisa que aquela bomba de potássio é, é, reequilibre as concentrações de íons dentro e fora da célula. Né? Então, nesse período, enquanto a bomba de potássio está, vamos dizer assim, é, é, normalizando né, os, a, as concentrações de íons dentro da célula, de volta às condições naturais, né, o neurônio não pode apitar de novo. Né? Então, para... Né, para meio que incorporar esse efeito, eles falam aqui, ó, nós vamos introduzir então um refractory de 5 milissegundos. Tá? Então isso quer dizer que aqui do 15 até o 20, tá? é, que, é, que é onde ocorre lá o seu, o seu spike, você... Perdão, daqui até aqui, Nesse período daqui você não pode... Né, ele está no período refratário, você não pode mexer a sua voltagem. Aí quando você chega aqui, a voltagem pode subir de novo. Então, você faz isso e aí, de novo, quando atinge 0.8, dá o Threshold e você reseta a parada, tá bom? Então, agora, aí ele deve fazer agora uma versão, aí ele faz uma versão um pouco mais Power disso aí, tá? É, agora, ele plota aqui pra gente, né, o, o, ele faz aqui uma versão com um Refractory de 15 milissegundos, então, um pouco, mais, um pouco mais curtinho, tá? E aí ele e aí ele, ele, ele dá o print dos spike times. Tá bom? Então, isso é sem o período, aqui ó, tá aqui os spike times, 10, né? É, perdão, é, spike times, 8, é, 23 e 38 milissegundos. Né? Aqui, aqui e aqui, tá aqui o threshold em verdinho, tá? E, e aí, é, e aí isso, com, com esses ingredientes, vamos dizer assim, né? Você consegue. Ah, você consegue simular, vamos dizer assim, de uma maneira mais simplificada, tá? um neurônio que tenha mais ou menos as propriedades que você quer. Ele vai ter a excitabilidade, né? ele vai ter esse, essa rápida depolarização, né? que a gente esperava do Hodgkin-Huxley, né? que é essa queda abrupta. Né? E aí, mais ou menos, quando, e aí, quando você reseta o sistema, é lá que você está dizendo que os seus spikes moram, e eles te, eles te dão uma maneira rápida de você monitorar onde estão esses, esses pulsos. E, e aí, isso, e com esses ingredientes, e, e, e acredito que eles tenham customizações para você colocar EDOs mais complicadas, caso você queira, né? Que essa dinâmica do seu neurônio seja mais sofisticada. Tá? Então, mas se você vai simular um montão deles, a ideia é que você não quer uma parada completa que seja impossível né? de, de simular, você não vai passar a vida toda aí esperando o seu código rodar. Tá bom? Finalmente ele começa a falar de múltiplos neurônios. Tá bom? Então, até então ele tem falado com um neurônio único. E aí, agora ele vai fazer o seguinte: olha, nós vamos gerar 100 neurônios. Tá bom? E a gente vai colocar o nosso DVDT, então é 2 menos V dividido por tal. Legal, essa é a equação 1. Né? E aí, olha só o que eles vão fazendo. Agora nós temos um neuron group. Então, nós vamos definir o nosso grupo de neurônios. A gente disse que nós vamos passar né, o N, né? vamos passar 100 neurônios, a gente tem que escrever. As equações para os caras, então está aqui a equação para esses neurônios. A gente diz que ele vai ter um threshold acima de 1. Né? Então, toda vez que a voltagem passar de 1, a gente reseta o neurônio e vai resetar ele para zero. Quer dizer, se você quisesse resetar ele para menos 5, você podia colocar isso aqui para menos 5, tá? e aí você tu vai tunando os valores que você quer. E a gente vai resolver isso aqui com um método exato: que para essa, essa equação aqui simples, a gente pode usar uma solução analítica. Né? E aí a gente vai monitorar os spikes desse agora grupo de neurônios, tá bom? E aí eles dão aqui uma condição, acho que dão a condição inicial do RAND, né? Aleatória, eu acho. É isso que eles querem dizer. para dar uma para criar o G do ponto V aleatório, tá bom? E o beleza, então eles foram lá, então eles começaram, acho que o sistema com unidades aleatórias, começam a. Pedro desculpa é, as equações para cada um dela é a mesma equação ou pode ter uh, pode dar equações diferentes para cada um dela como com pode um... dar equações diferentes. Pelo que eu entendi pode dar equações diferentes porque você... aqui tem uma somente aqui isso, vai ser é a mesma é, é a mesma para todos isso mas poderia porque aí a, a diferença nas condições iniciais então para cada um não isso, ah, isso, ah, isso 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 tá Mas atropado. poderia ter Poderia passar uma para cada um, no não precisa. Poderia passar certo? uma para cada um, isso. E aí você teria que, então, escrever, né, se você vai dar uma equação diferente para cada neurônio, você tem que passar um string, né, com 100, é, com 100 linhas, né, em que você define, a, em que você define as equações, né, para cada uma dos dos neurônios, tá? E, aliás, eu não, não sei como faz isso exatamente, mas eu acredito que seja possível faz, faz, fazer isso, tá? É... Eu não sei fazer, perdão, eu não sei fazer isso de maneira eficiente. Eu sei que se eu copiar essa equação aqui colar 100 vezes e eu mudar cada uma delas, eu, eu, o negócio vai rodar agora. Como fazer isso de uma maneira esperta? Aí eu tenho que ler o. o eu tenho que aprender os truques aí, né, do, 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 do Brian, tá bom? Mas aqui a ideia é que nós vamos dar condições iniciais aleatórias, e aí, portanto, a gente, a gente consegue gerar, né, esses. Então, aqui nós. E aí agora a gente vai monitorar os spikes. Então agora a gente já está. Numa escala um pouco maior, tá aqui o tempo, a gente não se interessa tanto no que acontece com aquela dinâmica da voltagem para cada um deles, a gente só quer marcar aqui onde é que, onde é que os spikes ocorreram para 100 neurônios. E aí, esse tipo de, de, de plot aqui é o que eles chamam de raster plot. Tá? Raster, porque você vê o rastro, né? O raster, né? Do, dos spikes. Então você vê, ah, teve spike aqui, spike aqui, spike aqui, spike aqui, né? Você começa a ver, é, e aí você consegue mostrar, né? A, tipo, o, que, o que, que os neurônios estão fazendo? Aí, se esses neurônios tivessem por exemplo, sincronizados, tu ia ver aqui uma banda em que ia ter um monte de spike, aí ia estar vazio. Depois uma outra banda com um monte de spike ia estar vazio. Né? Então, esses neurônios aqui, a gente não tá... Então, ele está falando o seguinte: não. primeiro nós temos uma nova variável n que determina o número de neurônios. Beleza. N igual a 100. Essa parte eu entendi. Aí. De... Segundo nós colocamos esse statement g.v igual a rand before this run, e aí o que acontece é o seguinte, é que ele vai inicializar cada neurônio com um valor, tá? é, com uma condição inicial diferente, né? é, gerado por, um valor, por, por uma distribuição aleatória, né? por, um, por uma variável aleatória, uniforme né? entre 0 e 1. Um. Então os neurônios começam cada uma com uma voltagem diferente, aí por isso que é, ele, o, o, os spikes aparecem aqui sincopados, tá bom? E aí, é, as well as the variables spike monitor t, né, com the times of all spikes. Então, essa função é maneira, porque ela monitora para os spikes de todos os neurônios, e aí agora você tem essa variável spike mon, é, monitor que vai te dizer... É o que vai te dizer o Corresponding neuron index for each spike e aí você plota ele usando né o então depois você plota para é, em relação ao teu neuron index né simplesmente plota o teu, o teu spike mon i tá é aqui aí você faz o raster plot você mostra onde estão os spikes para cada um dos neurônios tá bom e aí é, agora que ele vai pegar esses esses neurônios e vai começar a fazer coisas mais interessantes com ele então, é, pega aqui, ó, vamos colocar então agora 100 neurônios, vamos colocar o tal de 10 milissegundos, vamos colocar aqui um V0 máximo, ou seja, de, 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 de 3. É, vamos colocar uma duração de 100 milissegundos, tá? para a gente simular isso aqui bastante. Colocamos as equações, as condições iniciais, e, e aí, olha só, está né? aqui ele. E aí, vamos ver que ele dá a explicação aqui. Ó. Então, agora ele coloca, ele vai declarar nessa linha V0, 2.1, ele vai declarar um novo new per neuron parameter, tá? que é o V0 com unidades 1, ou seja, sem é, é, unidades. Tá? Aí, quando ele faz o seguinte: ó, the line GV0 igual a IV0 max de N1, ele vai dizer o seguinte: ó, que ele vai inicializar o valor de V0 para cada neurônio, variando de 0 até V0 max. Então, ele, né? então ele, esse aqui é o que começa primeiro, começa depois, começa depois, começa depois, começa depois, começa depois, tá? E, e aí, nesse exemplo, o, o, nós estamos fazendo o driving do neuron stores the value v0 exponencialmente, né? Então, você está vendo que ele está, esse, esse gv0 aqui, eles, perdão, cadê, cadê o exponencial? que ah, ele está falando, gv0? É, acho que é isso que ele quer dizer, que ele está dando esse, esse valor aqui exponencialmente, e aí ele criou uma, uma condição inicial aqui mais interessante para fazer o, o raster plot dar um padrão mais, mais interessante, tá bom? É, e aqui é, ele, ele começa, então, a, a introduzir estocasticidade nos neurônios, tá? Então agora, com esse Brian, você consegue simular não só dvdt, mas você vai colocar também é, um método chamado Euler-Maruyama, que é o, o, o tipo de discretização que você precisa caso você queira introduzir noise no sistema, tá? Que é para você é, resolver numericamente uma equação estocástica, tá? Então agora a gente vai adicionar ruído aos nossos neurônios, então vamos, a equação não vai ser mais aquela, não vai ter mais aquela dinâmica perfeitinha, bamba né? A gente vai deixar o neurônio dar uma um, é, aumentar, fazer, a gente vai introduzir flutuações estocásticas, né? Do tipo browniano, né? Para é, o neurônio. Então, enquanto ele aqui está rodando, nós vamos colocar. É, e aí, que, que ele. Deixa eu ver aqui os parâmetros. Nós vamos agora só resolver esse símbolo, né? Quer dizer que a gente vai resolver uma equação diferencial estocástica, tá? em, em que a gente pode pensar é, que é uma variável aleatória né? com gaussiana, com média zero e desvio padrão igual a 1. Então, ele. Em que aí agora o nosso. A gente tem o nosso lado direito, né? Ele fica com aquele V-V0 tal, tá certo? Mas a gente vai introduzir uma estocasticidade. Tá bom? A gente vai introduzir e, aqui um. Pedro, desculpa, como ele, ele vai definir aquela variável como estocástica? Ele declara ah, como, é declarada como? Porque... É, então, ele, ele, ele faz assim. É, ele, ele, ele vai. Uh... Porque lá está. Escrito... Ele vai usar é que aqui ele está usando o sigma, né? E aqui Sim. ele está usando o, aqui ele está usando o sigma e aqui ele está, é então aqui, quando ele quando ele entrega esse sigma, esse sigma ele é variável do jeito que eu entendi bem. Uhum. É, e aí você vai criar, é, perdão, qual que é o? O se, talvez é variável. Perdão, deixa, deixa eu ver aqui. É... O que no símbolo foi usar xi. Quando é exatamente si. quando, isso. Quando você usa esse xi. Uhum. O, é, o, o Brian vai entender que, que é um, tem um termo noise ah né? tá, bom, tá bom e aí ou seja ele entende que isso aqui é um termo noise tá então aqui uhum. tá a sua variável vamos sim, dizer, sim. assim a sua, a sua variável aleatória e aí para aquele passo de tempo quando ele, você uhum. vai dar o um espaço temporal ele vai adicionar um um pouquinho de, ele vai adicionar um ruído uhum. tipo gaussiano na sua na sua parada tá bom e aí, o... e aí o que acontece? Aí agora então nós temos uma simulação mais sofisticada, em que nós temos 100 neurônios, com período refratário, com valor máximo de, de né, com, com, valor, com valor com constante inicial de 0 até 3, com a duração até de, de mil milissegundos, com esse sigma, né, com esse desvio padrão aqui da Gaussiana que a gente está gerando, tá? porque está centrado em zero, que a gente coloca a flutuação vai tanto para cima quanto para baixo. Mas tem um o mas aqui o desvio padrão né, tá, tá fixo, tá como ponto 2. Então agora a nossa dinâmica ela tá Ela não seria que é uma dinâmica assim, vamos dizer assim, bonitinha, perfeitinha. Né? Ela teria um, um, um wiggling, ela teria um, um, uma flutuação ao longo dessas paradas, e aí se ela bate o threshold, você reseta de novo, que nem você fez, né, de volta para o zero, e aí agora você tem essa simulação dos seus neurônios estocásticos. Né? E não só isso, uma vez que você consegue calcular os firing rates, você calcula os spikes, né? você consegue ver quais são os o número de, de spikes por, por século né? Então você consegue ver, está aqui o número de spikes, aí você vê que a quantidade de spikes ao longo, é, para os diferentes V0s, flutua. Tá? Então esse aqui é o, é o, é o final do desse, desse primeiro tutorial aqui do Brian, que eu acho bem legal. E o e aí o que eu queria mostrar agora é o seguinte, então onde é que entram as redes, né? O, o, o famoso, o tal dos neural networks é, entra. Aí agora esse segundo, esse segundo uh, tutorial ele vai explicar para vocês sobre. Bom, nós então vamos aqui, é, Lógico, que aqui foi, foi um pouco corrido, mas essa é para explicar que o, o Brian tem todas as malandragens que você precisa para definir a dinâmica de um único neurônio e fazer ele e fazer aquela é, a, aquele, a dinâmica da EDO ou ser bobinha ou ser mais sofisticada ou, você pode introduzir ruído você pode controlar o refractory period você pode controlar as thresholds você pode fazer o diabo né e aí ele te dá tecnologia de que para para aquela né para você simular isso de maneira eficiente, escolhendo o, o tipo de, de método que você vai usar, se vai usar analítico, ou, ou Euler, ou numérico, etc. etc. Só que aqueles neurônios eles foram simulados independentemente, ou seja, é, o que um neurônio faz não estava influenciando o que o outro neurônio fazia. E as redes, elas, são, elas, elas entram justamente. Tá? Para, é, para levar em consideração que agora a gente vai, vai fazer, a gente vai introduzir sinapses, ou seja, conexões entre esses neurônios. Então agora. É, é, esse tutorial que está tá, para explicar para vocês o que, que são essas sinapses, como são essas conexões, e eles vão explicar para vocês como você faz para que o, um neurônio aqui, né, influencie o, a, a dinâmica do outro neurônio, tá certo? E esses neurônios estão todos concatenados, né, baseados nessa, nessas conexões sinápticas. E aí agora os neurônios não são independentes, mas sim uma rede nos quais os neurônios falam entre si, tá bom? Então beleza. É, novamente aqui Ó, rodando para importar os tools do Matplotlib, E aí ele vai explicar para a gente aqui quais são, o que qual é a sinapse mais simples, tá bom? Então é, nós temos neurônios, e o, o, o próximo passo é conectar esses neurônios por sinapses. Nós vamos fazer aqui o um tipo mais simples de sinapse, que é o que causa uma, uma variação instantânea né, numa variável depois do pulso. Então vamos, é, vamos, então o que isso aqui quer dizer? Olha, nós estamos aqui definindo. Vamos começar o start scope. Isso é para dizer que nós vamos começar o nosso o nosso é, o, a nossa simulação no Brian, tá? Vamos definir é, esta nós vamos definir então as nossas equações, tá? Em que nós vamos ter a nossa equação para dv/dt e aí agora esse nosso dv/dt vai depender da corrente, tá certo? Então nós temos uma corrente I, né? E o, e o neurônio, então, é, antigamente a, a equação dele era um menos V, mas agora nós é, nós estamos passando um parâmetro I, tá? Então, quer dizer, essa corrente pode afetar a volta, né? a corrente que o neurônio recebe, provavelmente de outro neurônio, vai afetar a voltagem desse neurônio, entendeu? Então esse neurônio é o neurônio, a gente está escrevendo do ponto de vista do neurônio receptor, tá? Porque esse neurônio aqui, com essa voltagem dv ele pode receber uma corrente I e essa corrente I pode vir de outro, de outro lugar, tá? está estimulando ele. Então ele vai fazer o seguinte: olha, nós vamos simular um grupo de neurônios, né? neuron group, nós vamos simular dois neurônios. E nós vamos colocar essas equações dadas por esse lado direito aqui, nós vamos colocar o threshold, nós vamos colocar o fenômeno de reset, não, o, o threshold costuma sempre vir com esse reset, vamos resolver a equação do, pelo método exato. E aí, ó, eu estou te dizendo qual que é o, o GI e o G tal. Aí o, o, que, que, ele, o que, que ele explica aqui é que, o, é que, é que agora é, então aqui nós temos o nosso neurônio zero e o nosso neurônio 1, um, tá bom? E, e como é que a parada aqui funciona? Ele vai dizer o seguinte, ó, que a sintaxe é que toda vez, né? É, então nós vamos ter aqui uma sinapse, tá? E aí essa linha aqui que você comenta caso você não queira explicar, essa aqui que é a novidade, tá bom? É, então agora nós vamos criar uma sinapse nesse grupo de neurônios G, tá bom? Então nós temos um grupo de neurônios G on-pre. Isso quer dizer o seguinte, ó, que o V postsynaptic vai receber ponto 2. O que, que isso quer dizer? Isso quer dizer que o, o, o neurônio do On-Presynaptic, né? Ele, ele, é, ele vai ter uma mudança na voltagem dele, e essa mudança vai dar um pipizinho de ponto 2 na voltagem dele quando ele receber, um, um, quando, quando ele receber voltagem do, do outro neurônio, tá bom? Então, e aqui ele está conectando né, o, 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 o neurônio zero ao, ao neurônio 1, um, tá? Então nós temos dois neurônios, o neurônio zero e o neurônio 1, um, o neurônio zero vai passar coisa para o neurônio 1, um, tá bom? Então o neurônio 1, um, perdão, o neurônio zero, que é esse aqui em azul, ele está lá faz, é, fazendo, mandando os spikes dele, tá bom? Então ele fica lá mandando os spikes, spikes, spikes tal, e tal. E aí, toda vez que esse cara é resetado, o neurônio zero é resetado. Ele dá um, ele, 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 dá um ele, ele manda um sinal, né? Quer dizer, olha, tá aqui o pulso, e aí instantaneamente o neurônio 1 recebe é, um, um tapa de ponto zero, de 0,2 na voltagem dele, e aí o neurônio 1, que estava lá de bobeira, ganha um, ganha um tapa ele aumenta um pouquinho a voltagem dele, tá certo? Quando o neurônio 0 dá outro spike, ele ganha um outro totozinho na voltagem. Quando o cara dá outro spike, ele ganha um totózinho na voltagem. E aí, então, esse neurônio 1, um, é, perdão, ele tá. Esse neurônio 1 um, fica recebendo os. Né, é, ele, ele ganha um totozinho de 0.2 cada vez que o neurônio 0 dá um spike. E aí a dinâmica dele fica essa dinâmica assim, meia descadinha até que ele mesmo atinge o threshold, e aí você reseta ele. Tá certo? E aí, a mesma coisa, ele continua recebendo os inputs do outro neurônio, quando ele atinge o threshold, você reseta ele. Tá bom? Então, é, essa sinapsis, essas sinapses, né, elas são regrinhas, né? então a gente pode pensar assim, elas são as regras com as quais o, o neurônio pré-sináptico né, afeta o neurônio pós-sináptico, ou seja, o que está recebendo a, a sinapse, tá bom? E aí tem um monte de sacanagem aqui, né, de como você pode fazer essa regrinha, de você pode fazer esse... você pode... Dizer que você vai aumentar em ponto 2, você pode dizer que você vai aumentar em ponto 5, você pode dizer que você vai diminuir em ponto 2, pode dizer que o outro neurônio está te inibindo ao invés de estar te, tá te excitando, enfim, mas aí, Mas aí beleza, agora vai falar aqui: adding a weight, tá bom? Então ele quer dizer o seguinte: olha, é muito legal, o valor é ponto 2, mas esse ponto 2 estava fixo, né? E na prática, a gente gostaria que esse valor fosse diferente né, para as diferentes sinápticas. Então, ele vai te explicar como introduzir as equações é, sinápticas. Tá? As equações sinápticas são o seguintes: nós vamos aqui o DVDT, e aí ele ele vai dizer: olha, nós temos aqui um. Então, agora nós é, nós, queremos, nós queremos que algumas conexões sejam mais fortes que outras, né? porque as conexões não vão ser todas iguais. Então como é que ele está dizendo isso? Olha, é, as conexões que é, ele está fazendo essa conexão depende do w. Então isso aqui é para dizer o seguinte, olha que aqui ele, ele gerou aqui um. Então agora nós temos o um neurônio zero e ele está conectando esse neurônio zero ao um neurônio 1 um e ao neurônio 2, tá bom? Para o neurônio 1, um, a força da, da conectividade é ponto é, cadê a parada, cadê a força da conectividade? A força vai ser dada pelo estado. Então a força é 1. É um e o neurônio 2 a força vai ser 2, então ele tá, é, j vezes .02, quer dizer o seguinte, né, que o neurônio 1 um, ele vai receber uma vez 0.2 por totozinho, né? E o neurônio 2 vai receber duas vezes o 0.2 por totozinho, tá bom? Para dizer então que a, o neurônio 0 ele está mais fortemente conectado ao neurônio 2. Do que é o neurônio 1. Um. Então, quando o neurônio zero apita e você tem um Spike, né? Você dá um totalzinho de ponto 2 para o neurônio 1 um, e o um ponto 4 para o neurônio 2. Né, porque a, a, a força da conexão entre o neurônio azul e o neurônio verde é maior. Ele, ele setou lá a regrinha para ser maior do que a força de conectividade do azul para o laranja. Então, com isso, você vê o seguinte: olha, como a força da conectividade do neurônio verde é mais do azul para o verde é mais forte a escada sobe mais rápido, né? E aí, é, por a escada subir mais rápido, o verde atinge o limiar dele antes do do, do laranja, né? Então, esse cara aqui apita no 20 e apita em 40, enquanto que o laranja, como demora mais para subir, ele vai apitar só no 40, tá bom? E com essa regrinha daí, é, ele, então, agora ele vai fazer o seguinte. Então, beleza. Então, isso... É, e agora ele vai explicar como fazer uma regra ainda mais complicada. Em que você agora vai introduzir um delay. Tá? Então, como é que funciona essa história do delay? O delay é o seguinte: quando o neurônio zero apitou, ou seja, que ele deu o Spike, ocorreu uma mudança instantânea na voltagem dos outros caras, né? Tipo, foi de uma foi, foi no tempo zero. Um baixou e o outro subiu instantaneamente. E aí você vai falar assim, Pedro, pô, isso aqui não é muito realisticamente, isso aqui não é, é realista do ponto de vista biológico, porque essa, esse efeito né, que o neurônio azul causa no neurônio não é instantâneo, entendeu? Pô, tem, um, tem um delay né, desse spike do zero para ele chegar até lá o outro neurônio, para ele surtir efeito. Então, beleza, e aí então aqui ele dá uma versão upgradizada né, do, do, do seu negócio. Em que aqui ele, vai, ele, aqui ele vai definir uma regrinha em que ele vai introduzir um delay para esse etapa dado pela conectividade, tá bom? Então ele vai dizer que o delay também é proporcional ao J. Então isso quer dizer o seguinte: que o, o, o laranja, ele, o delay é um pouco, ou seja, o neurônio apitou aqui, o azul apitou aqui. Aí, antigamente, né, sem o delay, o totozinho ocorria no, no laranja instantaneamente, mas aí agora ele vai dizer o seguinte: não, ó, vai demorar aqui, um, vamos adicionar um delayzinho, e a regra é J vezes 2 milliseconds. Então, pro, com J igual a 1, que é para o neurônio 1, o delay é de 2 milliseconds, entendeu? Então, o cara apitou aqui no 8, sei lá, perdão, no 8, aqui no 10 o outro sobe, tá bom? 2 milliseconds. Já para o outro cara, como é a regrinha que ele colocou é J vezes 2 milissegundos, para o neurônio 2, esse delay vai ser o dobro, vai ser 4 milissegundos. Então aqui você vê um delay de 2 né, de milissegundos para o laranja e um delay de 4 milissegundos para o pro, pro verde. Né? E aí você agora começa é, Pedro, a. Coisa... Pedro, desculpa, mas, mas é, se ele é mais conectado ao, ao, ao segundo que o primeiro, não? Porque a conexão. Isso. A então... força. É, então não deveria ser mais uh, menos um delay menor quando ele é mais conectado. É, que... Normalmente o pessoal costuma pensar o delay em termos da configuração espacial, né? Sim. Então por exemplo a força, ou seja a uhum. intensidade né uhum. do, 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 da, do da mudança, ela é dada por pela força da conexão, ou seja quanto. Se, se tem muitas, se aquela sinapse é muito forte, né? Hum. Agora, o delay tem a ver com a distância espacial de um neurônio para o outro, né? Então, hum. o neurônio, se o neurônio for muito longo, ele pode ter um, um branch que seja mais curtinho, então ele esteja mais próximo espacialmente do outro Sim. neurônio, mas a conexão não precisa ser tão forte lá. Então, você pode gerar né, uma, um, um delay que seja mais rápido... Que seja mais curto, porque esse neurônio laranja né, estaria tecnicamente mais próximo do, neurônio, do que o neurônio verde, porém a conexão, a força da conexão é mais fraca. Mas, isso é, mas eu não sei se ele tá, se, se esse exemplo aqui ele é, ele tá, ele tem alguma coisa biológica na, em mente, não. Né? Ele está simplesmente mostrando aqui que você pode é, customizar né, essas relações. De diferentes maneiras, né? Do tipo, e, você e... pode customizar os delays, você pode customizar os, os, os... você pode customizar tudo, né? Os delays. Então, então a poderia tudo. fazer inverso também. Pode assim. fazer inverso, exatamente. Onde, você... onde entra na equação como delay? Como entra especificamente, como ele sabe que é aquele delay? Como entra. Tá. Antes, então, a gente... ele, ele sabe porque você onde? criou essa ele sabe porque você criou essa coisa aqui chamada as equações sinápticas né? Então é, você como você começou o scope Sim. E aí por você ter usado essa, essa, essa função sinapses. aqui especial sinapses em que uhum. você vai dizer um quem está conectado com quem Sim. né? E você diz com que intensidade cada um ah, está sim, conectado sim, com o outro. E qual é o delay que você quer para cada um então, deles? Então, esse, esse ponto o... delay já ele sabe que é delay. Isso, porque é porque... ah, por causa tá tá do scope, né? Da definição. Dos... Aí, tá bom, isso, tá bom. porque você está dentro desse escopo, né? Tá bom, tá bom. Então, todas essas funções aqui, o Neural Group, e os o sinapses, e os Conexes e tal, né? Elas são usadas para que o, de maneira que o o, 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 o sistema todo sabe como você está fazendo isso, né? Ele, ele, ele lê esses esses parâmetros que você coloca, né? A conectividade, os weights e os delays, né? Ele ele está nesse S e aí quando você vai monitorar o M, né? E, e vai gravar as coisas, ele ele sabe, né? Ele leva tudo isso em consideração porque esse S aqui atualiza o teu neuron group, né? então, fim das contas o sistema vai saber e aí finalmente, né, onde a, onde a gente gostaria de chegar é que é, o, você vai começar a explicar o Neuron Scopes e aí agora ele vai começar a colocar é, ele vai colocar agora um, um, vai começar a fazer redes mais interessantes então agora ele vai ele vai fazer conexões aleatórias entre os neurônios tá? Então ele vai dizer o seguinte: nós temos agora 10 neurônios, então o nosso grupo de neurônios tem 10. Né? A gente define o nosso neuron group, define a nossas sinapses, e agora a gente vai dizer o seguinte: vamos colocar conexões aleatórias para é, pro, pro, os neurônios. Então vamos dizer o seguinte: a gente vai jogar um dado, tá? e aí você vai jogar um dado, né? vai, vai fazer um sampling lá da sua da, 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 com probabilidade. Ponto dois. Né? E aí, se, você, se, se, aquele, se o número que você tirar for abaixo de ponto 2, você então conecta os dois neurônios. Se for acima de ponto 2, você não conecta os neurônios, tá bom? Então, fazendo uma conexão aleatória desses neurônios. Ó. Então tá aqui, ó. Tipo, eles, eles listaram todos os índices, tá? Então tá aqui os sources. Então, o neurônio ele pode ser o source. E aqui tá, os neurônios são os targets, tá bom? E aí, isso aqui é a matriz de índices, tá? Então, tu vai ter sempre um neurônio que é o, a origem e o, o neurônio-alvo, tá? Porque as, as, as conexões, elas são direcionadas no nosso grafo aqui, tá? Então, ele gerou aleatoriamente aqui. Então, para esse cara, ele criou duas conexões. Esse cara aqui não teve nenhuma, esse aqui não teve nenhuma, esse aqui teve duas, esse aqui teve duas, esse aqui teve, duas, esse aqui teve uma, esse aqui teve uma, esse aqui teve uma e os outros não tiveram nenhuma, tá certo? E aí ele mostra aqui né, para quem que esse cara que está conectado, então ele criou aqui um microcircuitozinho né, em que ele diz né, qual, o, é, que neurônio é, está afetando que outro neurônio, né, que neurônio origem né, está afetando que neurônio target. E aí ele te marca aqui né, nessa, nessa matriz aqui de conectividade né, quais são as, essas entradas. Né? Então, por exemplo, nós temos aqui o neurônio índice número 9, a gente vê que o 9 está conectado no. É, é 9? É, o 9 está conectado no é, 8, 7, tá bom? É, porque o Python conta o zero, tá? Então o, o Python vai te contar o neurônio 0. Então esse aqui é o neurônio 9, tá, eu vejo que o neurônio 9. Perdão, está conectado no neurônio 9, 8, 7, 6, é, 6. Perdão, li errado. Tá? Então tá aqui, o neurônio 9 tá? está conectado no neurônio 6. tá bom? Para entender o plot do beleza. Então vamos lá, aí então geramos então agora uma rede em que os neurônios estão conectados de maneira aleatória é... e aí agora nós vamos dar forças distintas, né? Então ele... aí ele vai mudando aqui a... o que acontece se você muda aquela probabilidade de, de conexão. Né? Então aí ele Deixa eu ver aqui o que ele está fazendo. Perdão, está rodando aqui ainda. Uh, então, ele está mostrando aqui o que, que acontece se você trocar a sua... Uh, se você trocar a quantidade... Uh, a regrinha né, de condutividade. Tá? É isso. Pro Changing the probability of connection. Então, ele aumentou aqui para P igual a 0,1. Né, a probabilidade ficou menor. Então, ele especificou a quantidade de conexões na sua rede e do outro lado ele fez o contrário, ele aumentou, tá? Então, com P igual a 0,5, aí, pô, ficou super denso, tá certo, né? Aumentou um monte de conexão, né? Então, agora você tem um... Então, controlando essa probabilidade de conexão, você consegue, né, criar uma rede aleatória de neurônios é, em que as forças, né em, em que, em que as, né, em que você vai criando uma rede mais esparsa até uma rede mais densa, né? Até uma rede super densa, se você colocar uma probabilidade de 1, um, aí você está conectando todo mundo com todo mundo, tá bom? É, e aí ele simplesmente colocou um zero aqui nessa diagonal para dizer que o neurônio não está conectado a si mesmo, tá? é, E essa matriz ela não precisa ser simétrica porque a maneira com que o neurônio i excita o neurônio j não precisa ser a mesma maneira que o neurônio j excita o neurônio i, tá bom? Mas isso aqui seria o auto wall tá? Então, beleza. Então agora nós temos uma rede aqui. Esse aqui é o que o pessoal chama de small world, né? Então aqui nós temos um small world de neurônios, todo mundo conectado com todo mundo. E aí, amigo, quando você é, começa a brincar com isso, né, de falar, ah, nós podemos ter diferente tipo de dinâmica, diferentes forças, nós podemos ter diferentes dispersidades, nós podemos ter diferentes conectividades, nós podemos ter diferentes é, delays, nós podemos ter diferentes forças, etc, etc aí cara a os raster plots que você vai começar a obter dos neurônios eles podem começar a criar uns padrões muito loucos entendeu né eles, a coisa pode ficar muito sofisticada porque é, você tem os fenômenos de threshold aí você tem os delays aí você tem né aqui está fazendo uma versão mais mais simplinha né do e cada um né, é, independente para parará e, e aqui Pô, deixa eu ver se ele mostra aqui um, um sistema mais, mais paulado. não source neuron position é, eu tenho... deixa eu ver o que queria então enfim e aí é... enfim isso aqui era só para mostrar mais ou menos então né é... esse eu queria eu queria mostrar um pouquinho esse negócio do Brian tá que era só para vocês saberem que que existe tá um, um software que vai te em que você em que você tem essas essas coisas que as pessoas tipicamente fazem com rede neurólogas elas já têm isso mais ou menos é, codado né? então você só precisa é, invocar as funções prontas né? você não precisa criar um sistema para resolver um né um, um, para escrever para simular um número grande de neurônios porque isso já está pronto você não precisa é, codar um método analítico ou um método numérico porque ele já tem isso pronto você não precisa codar um, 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 um resolvente de equações diferenciais estocásticas porque ele já tem a equação estocástica pronta, sabe? Então é, você não precisa é, fazer a parada lá da sináptica porque ele já tem as, as equações sinápticas é a Então só tem que. Então se você quisesse, por exemplo, ah, eu quero fazer uma simulação do meu do negócio lá que eu estou medindo do meu rato, né? Sei lá, né? Então tu vê, quantos neurônios tem lá naquele pedaço do rato? Tem dois mil neurônios, beleza? Então bota dois mil neurônios. Quantas conexões tipicamente um neurônio faz ao outro? Ah, faz algo de 1 a 10. Então beleza, eu boto uma gaussiana lá centrada em 5, né, probabilidade ali, pro, né, para o neurônio. Mais... Ah, beleza. Então tá ali mas... ah. E qual é a força dessas paradas? Ah, os neurônios costumam ser mais fortes com quem está perto e mais fracos com quem está longe. Ah, beleza. Então posso fazer uma regrinha para dizer como é que eu quero essas, essas forças, né? e o delay, ah, o delay tipicamente quando um neurônio apita aqui demora não sei tanto para que o outro neurônio responder. Ou esse delay tem que ser proporcional à distância dos neurônios, sei lá. Então beleza, tu vai inventar uma regrinha, mas aí cabe a você explicar, né, acertar essas as regrinhas, você está parado e aí o sistema está pronto para você, né? É, e aí você simplesmente roda essa simulação e, e eles têm todo o maquinário que você precisa para você ler os spikes dos neurônios, para você é, ler as estatísticas né, dos spikes e tal. Né? Então, deixa eu. Alguém falou alguma coisa aqui no. Ah, tá. O Guilherme comentou depois antes que também tem o Google Collaboratory para rodar Jupyter através dos servidores do Google. Boa. Então, tá... é, isso aí. Então também tem isso. Eu acho que é o, mesmo, é o mesmo esquema, tá? Então, deixa eu só para. Aí, deixa eu então fazer aqui o. É, todo... eu, queria... eu queria mostrar aqui uma coisinha que é só para só explicar o um, um conceito tá? é que o, o grande o grande, grande chan dessas redes aí é que a rede aprende né que a, ocorre o learning na rede né? isso é o que todo mundo quer saber né ou seja o que e o que que é o learning o learning quer dizer o seguinte que os neurônios eles têm a capacidade de fortalecer conexões e de enfraquecer conexões ao longo do tempo, entendeu? Então o que que é a plasticidade, tá bom? Assim, né? Como é que a gente simula plasticidade? Aquelas synaptic rules, elas podem ser equações é, que mudam ao longo do tempo, entendeu? Então eu posso criar uma regra que é o que, por exemplo, a regra mais famosa de plasticidade é o que o pessoal chama Hebbian learning, entendeu? Então, o que, que é o Habit Learning? É uma regrinha que vai te dizer como você vai fazer, como o, os weights né, do seu sistema vão evoluir ao longo do tempo. Né? Então, é, como, é que a, como é que a parada é o seguinte? Eu vou tomar um líquido aqui que eu não sei o que, que é, eu sou um bebê, tá bom? Eu sou um bebê, eu estou aprendendo a comer. Então, os meus neurônios eles têm um montão de plasticidade. Estou explicando aqui bem porcamente, tá, gente? É, então vocês perdoem, perdoem aí a, a, a neurociência, mas assim, só para dar uma ideia bem grosseira, é o seguinte: eu sou um bebê. Então, o, os meus neurônios estão zero quilômetro, são zero bala, estão pronto para é, eles podem. estão pronto para criar conexões novas de um outro neurônio com outro neurônio, estão pronto para deletar a conexão de um neurônio com o outro. Tá, eles estão cheios de, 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 de açúcar aí que ele pegou do leite da mãe, para né, se bem amamentados, né, para você poder fortalecer conexões e para enfraquecer conexões. Então, é por isso que você talvez tenha ouvido falar que é tão importante a nutrição na primeira infância, né, porque é justamente nesse momento que o teu cérebro está super plástico. Né, e aí você quer... É, e, pô, é a hora que... O, o teu cérebro está pronto para desenvolver né, o teu aparato cognitivo, né? Te ensinar a falar, te ensinar a aprender a falar, te ensinar a aprender a escrever, te ensinar a aprender a andar, né? Todas essas tarefas que são super sofisticadas, né? É, você precisa, né? Do você precisa de açúcar, né? Para os teus neurônios né, poderem fazer o poderem fazer a plasticidade. Então como é que a coisa funciona? Ah, agora eu sou o bebê, eu, eu tô tomando esse alimento aqui, vou comer hoje eu vou comer banana, né? Eu nunca comi banana na minha vida. Aí os meus neurônios estão lá meio que aleatoriamente, né? Eles não sabem o que é banana. Aí eu como banana e o, o meu cérebro produz uma reação, né? E aí os meus neurônios, aí eles vão receber um monte de açúcar e aí eu vou ter um sistema de feedback que vai dizer o seguinte: papilas gustativas nós, neurônios aqui de trás do cucuruto, descobrimos que quando você sente esse gosto dessa coisa nova que você experimentou chamada banana, porque que isso aqui é bom para caramba, entendeu? Que isso aqui é, é, é isso que a gente quer. Né? Então, aí eu estou te mandando um feedback para que ó, quando, esse, quando você sentir cheiro de banana, quando você ouvir falar banana, quando você vê banana, eu quero que os teus neurônios comecem a apitar desesperadamente, né? Eu quero que você... For... Então, aumenta aí a força dos neurônios e tal, né? Para que a gente saiba que, ó, chegou o mesmo. Porra, não, aí, né? e isso serve não só para ser humano, mas serve para qualquer outro bicho, tá? Serve também para macacos, né? serve para serve rato, né? O rato, o rato, quando o rato descobre os, né, o, o que, que é o queijo, amigo, né? tu bota lá o um pedacinho de queijo, que o, cara, que o rato cheira o queijo pela primeira vez, Come o queijo pela primeira vez e aí o negócio dá uma relação em cascata lá no cérebro do cara que depois isso aqui é coisa fina, O o rato depois fica louco atrás do queijo, né? Tu faz o e, o e aí tu consegue subornar o rato a fazer o que você quiser. Agora eu quero que você rato fique aí andando pela minha pelo meu pelo meu labirinto que eu inventei para ver se tu é burro ou se tu é inteligente. Aí pô, tu treina o rato, tu suborna o rato com o queijo, né? O rato aprendeu aquilo, comportamento condicionado. Então, o que é essa plasticidade? Essa plasticidade vão ser regras, né? Em que você vai escrever regras dinâmicas para como os weights evoluem ao longo do tempo. E aí tu vai treinando a tua rede a ter as respostas que, né? que você gosta, né? É, e, e, e evitar as respostas que você não gosta, entendeu? Então, pô, foi lá. Eu sou, eu sou eu sou lá, eu sou, vamos, sei lá, eu sou o um cachorro, eu sou um puppy recém-nascido, né? Eu sou um, um cachorrinho aí, eu sou burrão. Aí eu vou lá, eu vou lá mexer com o gato da casa. Só qual eu vou lá, né? todo, todo mundo já viu isso no filme. Aí vai lá, o, o cachorro todo otário, vai lá, ah, tem aqui um outro bicho aqui na casa, vou lá ver qual é a dele. Chega lá no, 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 no gato, toma ali uma porrada, né? Aí o que que o cara aprende? Opa, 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 o neurônio. É Aí então, quer dizer, tu vai ter o sistema nervoso que recebe dor, e aí a dor existe, né? Para você ensinar o teu sistema, tanto com, é, então o queijo seria como assim, ah, Vamos ensinar o, o, o rato com um positive reinforcement, né? E o, e aí o cachorro levando uma porrada do gato, ele tá aprendendo que o gato é um bicho perigoso com um negative reinforcement, né? Então Opa, chegou ali o gato, isso aqui, meu irmão, isso aqui é pô, não, não mexe com esse cara, não, que aquele bicho lá, pô, ele é, ele vai te bater, ele vai te machucar, não sei o quê, então tu cai fora, entendeu? Né? E aí você vai. E aí o, o, o pup vai aprendendo, entendeu? Né? O, o, o aprend ah, isso aqui é bom, isso aqui, sei lá, o meu dono é bonzinho, então, pô, ah, eu só chego no dono, eu ganho eu carinho, eu ganho o biscoito, ganho não sei o quê, para, para. Então, o que, que você está fazendo com o cérebro? Você está usando né, esses artifícios, né? Por exemplo, do. Ah, é, se você, se o pup senta, ele ganha o, ele ganha o biscoito, né? Então, pô, tu, tu usa lá o que que é o biscoito? É o açúcar. Então, pô, você usa a fisiologia do cara para dizer o seguinte, ó, se você é o cachorro e você sentar e eu te dou o biscoito, eu tô treinando as tuas, tuas conexões, né? Para você saber o seguinte, ó, toda vez que você ouvir a palavra senta ou que você, né, fica malandro e os neurônios que ouvem a sua voz e que reconhecem e, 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 e vão botar o teu aparato linguístico, né, para para funcionar, né? Para entender o seguinte, se eu falar senta, amigo, pô, tu bota se o cérebro do, do, do cachorro pensa assim, não, tem tenho, tenho que botar isso aqui para funcionar, porque se eu entender essa palavra senta e eu entender que essa palavra quer que eu faça alguma coisa e eu fizer então eu ganho o meu positive feedback, e aí o, a, a rede ela tem essa plasticidade né, para você ir aprendendo que isso é jogo, que isso é jogo, que isso é jogo. Aí, tenho, aí depois de um certo tempo, né, a tua rede fica craque em reconhecer esse, esse behavior. Né? E aí depois o cachorro, quando, aí, que, é o, que é o que a gente chama de treinamento, o que, que é o treinamento do cachorro? É você ficar. Né, dando o negócio lá com tentativa e erro até o cachorro e criando essas conexões né, até ela entender que assim funciona. Mesma coisa com criança, aprendendo a escrever, vai escrever errado, B com A, o B com A, bar, B com A, bá. E porra, vai falar isso um milhão de vezes até que a criança porra, vai entender que é B com A, bá. Aí vai escrever, vai escrever tudo errado. Tá feio, tá feio o B, tá feio o B, tá feio o B. Tá melhorzinho, tá melhorzinho. Aí tu vai dando feedback a criança, ó. Escreveu, tá melhor, tá melhor, não sei o quê. a criança vai entendendo, vai ficando feliz, porque quando você fica feliz, a criança sente que você tá feliz, ela produz dopamina no cérebro, e aí o cérebro vai falar, ó, tá, o pessoal tá gostando aqui do que você está fazendo, tá indo na direção certa. E aí tu vai guiando né, as tuas a, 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 a tua rede, né? A ajustar as conexões para fazer o behavior esperado. né Então, e aí. É, no fim das contas, aí a criança escreve B com A ganha a estrela, não é isso? E pô, ah, aprendeu a ler, beleza, todo mundo bate palma, né? Não sei o que e tal. Né? E dependendo se você é mais ou discurso, cursos escrever errado, leva uma porrada, aprende por é, feedback negativo também, né? Então, e aí, <laughs> mas o pessoal da. Né? Quer dizer, é o dela, era isso, né? mais um, enfim, né? Mas aí, mas aí o pessoal depois mostrou, cara, que, ah, que com feedback, né? A pedagogia depois, né, vai descobrindo que com feedback negativo não é tão útil, etc, etc, né? Então, cara, mais ou menos assim, o, o quando você for falar, então, eu queria dizer o seguinte, né? Quando você for falar numa rede que aprende, learning, tá? É, o que você, você tem que entender é o seguinte o que, que é uma rede neural que aprende é uma rede que vai ter uma dinâmica para os neurônios tá de como os neurônios fazem os seus sinais é você tem uma uma lei sinática né dizendo como o neurônio que está conectado a outro neurônio afeta com o seu sinal o outro neurônio tá e aí tem essas regrinhas podem variar como a gente mostrou ali né é, e o aprendizado é esse processo que ocorre Tipicamente a longo prazo, né? É, em, que você, em, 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 que, em que você vai ajustando esses, essas connectivity strengths para obter, vamos dizer assim, né? o, o, o efeito desejado. Tá? Então, quando você usa isso nos artificial neural nets, o, que, que, o, o que, que o que o que o o, que que o Google fez né? o, que que o, o que que essas deep neural nets fazem elas pegam um layerzão de neurônio conectam com um outro layerzão de neurônio conectam com outro layer de neurônio conectam com outro layer de neurônio para fazer uma rede que eles chamam deep layers né porque tem uma quantidade de, uh, layer com layer com layer com layer com layer então vai fazer um deep uma rede neuronal deep, deep né? longa né? e aí você tem conexões do primeiro leia para o segundo, segundo para o terceiro, terceiro para o quarto, o quarto para o quinto e assim por diante. Tá? E aí, como é que você treina a rede neural? Ah, vamos dizer que eu quero treinar uma rede neural para diferenciar gato de cachorro. Tá? Então você vai ter um banco de dados gigantesco em que você vai ter imagem de cachorro e imagem de gato. E aí você vai fazer o seguinte: olha, vamos treinar agora a rede neural. Mostra uma imagem de gato. Rede neural, isso aí é um gato que você forneceu o label, aí a rede neural vai fazer o seguinte, tá? Vai codificar, né, as paradas, né? E, e vai entender aquilo, beleza? Isso aqui é, é, é o gato. Aí tu vai mostrar outro gato, né? Isso aqui também é um gato. Aí ela vai modificar os weights, né, para entender que tanto aquele primeiro gato quanto o segundo gato são os dois gatos, né? Aí depois tu mostra um cachorro, vai falar, ó, isso aqui é um bichão diferente. Isso aqui é um cachorro. Aí a rede vai aprender. Aí O que, que você quer fazer? Você quer dar um jeito né? de treinar a rede, de, é, de, de, ir, de ir pegando as coisas que são similares e ir aprendendo que elas são similares. Né? Então, você quer trocar esses weights de maneira que os pixels são diferentes, porque as fotos dos gatos são diferentes, mas você quer ensinar para ela que essas coisas são a mesma classe, e você quer ensinar que, esses, que essa outra foto aqui com esses outros pixels do cachorro elas dão uma outra classe. E aí tu vai treinar isso, né? Vai treinar essa tua rede para que você fique, maxi... você fique separando uma classe uma da outra, né? E aí você alimenta a rede daí com uma porção de fotos de gato, e aí a rede começa a entender que todas essas fotos aqui né, são, são da mesma classe, e você alimenta ela com um banco de dados muito grande de fotos de cachorro. E aí a rede entende né, que todas essas outras fotos são fotos de cachorro. E aí você mostra um gato que não estava nesse seu banco de dados, e você manda a rede adivinhar, pô, os weights, né, os, os weights já estão tão bem treinados né, a identificar os features da sua imagem, que vão levar você a, a classificar aquela imagem como gato, que você treinou, né, fez o update dos seus, das suas conexões para isso, que daí a rede adivinha que, aquele, que, que, que essa imagem nova de gato é de fato um gato e consegue fazer. Então, se você tem uma rede super bem treinada, a rede adivinha bem para caramba. Né? Então, o que, que o Google fez para re... fazer esses reconhecimentos automáticos de imagem? O Google invent... é, criou um banco de dados cavalar de imagem de vários objetos: gente, barco, gato, cachorro, banana, não sei o quê. É com, sei lá, com milhões de classes. Né? E um banco de dados com bilhões de imagens. E aí ele pegou uma rede neural muito grande, né? Com muitos layers de neurônios, e treinou essa rede nos, nos supercomputadores lá da Google, né? Para que aquela rede ficasse malandra, né? E aí de agora, de, e aí agora você pode pegar aquela rede, aquela rede já está treinada. Então depois você manda um, né? Então, depois de um período, vamos dizer assim, de uma otimização, né? De treinando né, essa, essa rede em que você ensinou a rede a fazer essas discriminações. Num banco de dados muito grande, tu tem uma rede super malandra, e aí agora tu pode pegar aquela rede e, e pegar uma imagem aleatória da internet, né? Que o Google não colocou no seu conjunto treino, mas a rede já está tão bem treinada que se você dá aquela imagem para a rede, a rede pô, vai te dar um, um resultado razoável. Né? E, então, né, é inspirado né, no, no que os nossos neurônios fisiológicos fazem no cérebro tá então o, a, a, a parte final fica um pouco isso né do tipo mas com qual é a melhor maneira de se treinar uma rede artificial né como é que você faz para codificar conceitos mais complexos na rede etc etc como é que você né? como é que esse processo faz aí o pessoal que treina com, que, que mexe com artificial neural networks né busca é, inspirações né, na biologia para desenvolver esses algoritmos melhores. Né? E o pessoal da biologia às vezes está lidando com caixas pretas né, dos cérebros né do, dos animais que estão fazendo as suas as diferentes funções e aí eles buscam na, é, inspiração né, nas artificial neural networks para ver se aqueles algoritmos lá de como eles treinam redes artificiais se eles serviriam para explicar como a rede biológica está aprendendo os seus processos, né? criando então essa sinergia que é cada vez mais bem explorada, né, entre as artificial neural networks e as biological neural networks. Tá bom, então era o que eu tinha para hoje, era isso. Aí ah, uma outra coisa que eu ia falar é que é eu quem quiser. Ah, isso isso aqui então fecha então a nossa introdução aqui ao, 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 ao neuroscience, tá? Que é o básico dos conceitos. Aí, se você quiser saber o que eu faço da, da minha pesquisa, eu mesmo, né, aí você pode ver, tem uma sequência de vídeos meus no meu site, que eu falo lá, né, que eu falo um pouco de Introduction to Computational Neurology, e que a minha área de pesquisa é o seguinte, tá, a rede faz o que ela tem que fazer, e eu me interessa quando, quando começa a entrar patologia, doença nessa rede, você começa a destruir aquela rede, e aí a rede perde a funcionalidade dela, esse é o tipo de coisa que me interessa, né. Então, eu vou falar bastante de computational neurology né, nesses vídeos no meu site. E quem quiser ver também a minha, a minha pesquisa, você também pode ver no canal da Semana da Matemática Aplicada, número 3. Eu dei a minha research talk lá alguns, algumas semanas atrás. Aí você pode voltar lá para a minha, minha palestra lá da CEMAP, né? Os vídeos os do meu site estão em inglês, mas a palestra da CEMAP está em português. E aí, com sorte, vocês terão estarão mais bem equipados, né, para saber o background das é, da, das coisas que eu falei, das coisas que eu falei por lá, tá bom? Perguntas. É. Pedro, eu acho muito bom, é, acho bom dar para eles, para os alunos que estão fazendo curso por crédito, um exercício para ele colocar um pouco. O mal na massa poderia ser o exercício aberto assim, mas se a gente pensasse, não <laughs> agora, mas assim, para eles fazerem até um pequeno exercício para experimentar, ah, já, é, exercícios, né? É exercício que você pode fazer. Então, vou dar aqui, lista vou dar aqui, a lista, aqui né? Exercício número um é. O pessoal fala muito em, é, em gerar é, pulsos de maneira aleatória, né? Spike trains de maneira aleatória. A pergunta número um: você consegue, ou no MATLAB ou no Python, né? Você consegue gerar uma sequência de? Você consegue simular um processo de Poisson com uma, um lambda dado, né? Ou seja, se você aumenta o lambda, você começa né? Você você segue o processo de Poisson, você consegue gerar mais pulsos, né? É, todos eles aleatórios. Então o exercício seria simule é, spike trains governados por um processo de Poisson e aí mostre para a gente o histograma do, dos inter-spike intervals, né? E aí você tem que ver, você tem que achar uma função exponencial, né? Que é a propriedade do, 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 do Poisson process, né? Então né, de maneira que é uma exponencial meio que centrada ali, né? com, com um pico ali no, no teu lambda, né? de maneira que vai ter mais interspike intervals no, no valor lá um sobre lambda, né? e aí pô, o, e aí o, é, intervalos maiores aquele lambda vão ficando exponencialmente menos prováveis, né? Então mostra essa distribuição do interspike intervals. Coisa número 2. rode os códigos em Matlab, né? tipo eu posso eu posso de sacanagem é, disponibilizar o código em PDF para forçar vocês a copiar linha por linha no MATLAB e rodar eles no seu próprio computador. Isso é muito bom, porque é assim que você aprende a tá? codar, é, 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 é copiando linha por linha, entendendo linha por linha do, do negócio. Né? Aí o negócio vai rodar e, e, o, e aí vocês vão poder reproduzir aquele Hotkin Hux, aqueles filminhos, aquelas paradas. Né? Então, isso também seria, seria, um, seria uma coisa legal. Coisa que você pode fazer, eu simulei o Hodgkin Huxley na EDO. Você poderia simular o FitzHugh-Nagumo na EDO, entendeu? Tipo né? fazer, o, fazer o pulso, mas faz a, a. Simula ele com. Ao invés de simular naquele sistema 4x4, simula no sistema 2x2, né? O pulso vai ser um pouco, vai ter uma cara um pouco diferente, porque as equações são diferentes, mas é, dá para dá simular o pulso também é, na EDO. Né? E. É, e aí eu diria e aí diria o seguinte né ah, e para aquela por exemplo para aquelas condições lá do do, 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 do né o que acontece se você é, o que acontece se você muda as condições iniciais daquele sistema né então quando eu dou aquela aquela soma de gaussianas né e a, a gaussiana tem uma certa altura e uma certa width né um, o que acontece se você a, a, faz a, a gaussiana mais achatada e mais fraquinha será que ainda Quer dizer, você vai ver que não são todas as condições iniciais que levam à formação de pulso, né? Então, isso também é uma parada interessante para se ver, né? Então você poderia mexer com os, com os parâmetros daquela gaussiana e demonstrar: ah, esse, para esses parâmetros aqui você consegue gerar um pulso, para esses parâmetros aqui você não consegue, a, a condição inicial não gera o, o pulso viajante, né? Então isso é outra coisa para dá. Então são vários exercícios assim que, que os estudantes poderiam poderiam fazer e aí se tiverem algum problema, né, podem me mandar um e-mail. Eu, eu, eu dou uma ajuda também, tá? é, desde que temos aluno que vá uh, escutar depois porque é essa coisa que tem aluno que é, escuta um vídeo, né? seria se, poderia enviar um textinho que de maneira que depois manda também os outros vou mandar uh, escrito. Vou mandar muito um texto. Posso, posso, posso fazer, ah. é, posso fazer sim. Acho, acho ótimo. É, que daí são actionable items aí para todo mundo. E aí, o um negócio do, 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 do Brian, né? É, o, o, eu, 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 eu particularmente tive dificuldade de rodar o Brian localmente, tá? Então, tipo, você instalar o Brian, talvez seja uma parada meio chata, tá? É, agora, uma coisa que você poderia fazer é pegar aquele Jupyter Notebooks do, do tutorial. E, e mudar né do tipo ah eu quero agora fazer uma parada com outro tipo de delay uma outra regrinha de conexão né uma outra parada e aí vê o que e aí vê como é que muda né tipo só para você ver se você consegue simular as coisas no, no Brian né é, seria legal também né então ah aquelas equações lá eram do tipo uma rede, eles usaram uma rede que eles chamam de Airdos Reni, né? que é o que é porque eles dão aquela conexão de probabilidade estocástica. Né? Você pode colocar uma outra distribuição lá se você quiser, né? ah, uma outra regra lá. Eu vou conectar todos os neurônios pares com os pares e os ímpares com os ímpares, só para criar uma, uma outra estrutura de conectividade. Né? Ou eu vou criar um círculo, né? Em que um neurônio 1 um, fala com o da direita e da esquerda com isso, eu vou criar um, um, um círculo e aí eu quero ver para brincar de telefone sem fio em né, que fala e aí a coisa vai né, até é, e aí pode fazer o telefone sem fio, né? Para ver o que acontece então se você tivesse um, um loop né, na, na, naquela rede. Né? É um triângulo, né? O triângulo 1 um fala com 2, o 2 fala com 3, o 3 fala com 4 e o 4 volta a falar com 1. Um. Então você faz um, faz um loop, né? Poderia ver o que acontece com ah, uma conectividade dessa, né? Tipo, tipo loop, o que que você ganha, né? Aí você, ao neurônio 1, um, ele fica lá pitando, mas depois de muito tempo, o primeiro negócio que ele mandou, que chegou no neurônio 2, chegou no neurônio 3, chegou no neurônio 4, chegou no neurônio 5, né? Aí ele vai receber um, um, um totó, né? Do, do, do neurônio que tá conectado com ele. Só que se você colocar um monte de delays. Né? O neurônio que talvez podia ter um, um, um você, por exemplo coloca ele para ter um, uma certa frequência periódica, se ele começa a receber feedback dos neurônios depois de um certo tempo com os delays aleatórios, você consegue gerar caos no sistema. Né? isso é uma interessante, né? Tipo, você coloca, né? você coloca assim: qual é o delay do neurônio 1 para o 2, do 2 para o 3, você coloca esses delays como variáveis aleatórias. Né? Então, é, e, aí, é, e aí você conecta esses neurônios de volta no neurônio 1. Aí é, você, você, no fim das contas, você vai. O neurônio 1 ele vai mandar o sinal e no futuro ele vai receber um feedback daqueles outros neurônios num tempo futuro aleatório que depende desses delays que ele foi coletando ao longo do caminho. E aí ele talvez tivesse um ritmo, né? E aí lá para frente ele começa a ter um. um uns, uns, ele começa a, a sair daquele ritmo que ele tinha, né? porque ele começa a receber feedback dos neurônios, né, desses delays aleatórios, e aí você começa a perder aquela periodicidade que você tinha, e o neurônio começa a ficar com um comportamento mais errático. Isso, por exemplo, teria um, um exercício que dá para fazer fácil, né, com, com o Brian, né? só tem que fazer, coloca o delay, aprende lá como é que faz para colocar random delays, aquele xi, né, xi, né, é. aí quem sabe ele aceite delays aleatórios e aí pô, você consegue que ah, há então um caos no seu sistema, né? Então é, é, e aí o teu neurônio que começou certinho, começa a desenvolver um comportamento errático, né? Aí tu vai ver o raster plot dele, ele vai começar com os pulsos todos bem espaçadinhos, e aí lá no futuro ele começa a ficar meio maluco, né? Porque fica meio, vamos dizer assim, começa a ficar meio ergódico a coisa, né? É... então também seria um exercício aí legal, né? Tudo isso aí, coisas coisas bacanas para fazer. Perguntas é, aí? Talvez acho... pode, pode pode dar algumas escolhas, escolha três dos quatro sugestões, algo assim, de maneira que os alunos. Uhum. É. É, você pode mandar um texto, de maneira que depois eu envio para os, para os grupos. Tá bom. Então, é, alguém comentou também aqui no. O Gastão, que o Júlio é muito bom para a áudio comentou no. no mas ah, tá. é, é, vocês estavam. Está mostrando também sistema não linear, não? Acredito. Ah, sim, não é? claro. É, aí, é, o, o Júlio, uhum. eu não, não sei mexer ainda. Alguém vai ter que me ensinar. <laughs> então, parabéns, muito bom. É, os alunos, tenho certeza, que adoraram. E, então, é, espero que esteja tudo bem lá no Texas. A sua nova. <laughs> Na, na Europa estão fazendo o lockdown, né? as pessoas estão se, não querendo se voltar fechada. Esse, aqui estamos sempre no mesmo, então uhum. <laughs> meio lockdown, meio não lockdown, então aqui você continua aqui. Tá bom, brigadíssima. Beleza, Foi gente, excelente. então tá. Agradeço aí a todo mundo pela atenção, espero que tenha sido útil. Foi dez, se tiver, pode ver, se tiver, pode ver é. que todo mundo ajuda. <laughs> se tiver, é, se tiverem perguntas aí é só me mandar, tá bom? É a gente vai, vai resolvendo tá e aí é bo, bo, bom fim de curso aí para vocês e eu termino de mandar os, os materiais aí eu vou, eu que não deu tempo de organizar aqui as, as minhas paradas, não, não mas eu, eu, compilo a, eu, eu compilo as paradas e eu, eu organizo, mando para vocês, tá bom? Ok gente, então tá, tá um abraço para todo mundo, agradecer. bom.